Fala, meus amigos, tudo bem? Aí quem fala é o El Bitcoins. Estamos ensinando mais um top, o El Bitcoin News, o seu jornal diário nesse segmento criptomoedas, que é o segmento que mais cresce em todo mundo. Como já do costume, iremos falar de diversos assuntos voltados ao mundo cripto, as principais entradas lucrativas, principalmente como o mercado está em queda, como é o momento, né? O momento está em queda e pesada. Iremos fazer algumas compras nessa live de hoje. Beleza? Então fiquem atentos. Aí que hoje, nessa segunda maravilhosa, tenho certeza que iremos iniciar nossa semana muito bem, com muita paz, saúde e dinheiro no bolso, né? Que é o foco sempre. Beleza, meus irmãos? Quem for chegando, deixa aquele like para fortalecer e me fala como é que está o áudio e vídeo para podermos darmos continuidade na nossa top live, beleza? Me fala como é está a qualidade do áudio e vídeo para prosseguirmos na nossa live. Vamos para cima! Boa noite, amigo Carlos Henrique. Vamos lá, meu amigo. Show de bola? Deixa eu compartilhar rapidamente aqui nas redes sociais, né? Para chamar o pessoal. E aí, quem for chegando, meus irmãos, deixa o like, me fala, tá o áudio e vídeo. Fala, amigão Cleuson. Boa noite, amigão. Também sempre presente na live aí. Show de bola. Áudio e vídeo top. Muito obrigado, irmão. Vamos para cima. Deixa eu compartilhar aqui rapidamente. Lisete Soares. Boa noite, áudio ok, muito obrigado, Cleus está top, áudio vídeo, muito obrigado, meu amigo, show de bola. Deixa eu só compartilhar aqui rapidamente. É... Qualidade excelente, show de bola, muito obrigado. Maravilha. Geraldo Saldanha, show de bola, amigão. Hernandes Eita, rapaz, Seródio. Show de bola. Carla Jones. Abraço, grande amigo. Muito obrigado, grande amiga. Carla Jones, também sempre presente na live. Show de bola. Marcos Cajé, boa noite. Áudio ok. É verdade, viu? Hoje, é... o mercado está em promoção. Com certeza, amigão. Francis Marco Outinho, boa noite, meu amigo. Celso Antônio Almeida, boa noite. Tudo bom? Rapaz, realmente, viu? Tá em promoção mesmo. Ele faz algumas compras. É, visando o lucro aí. Um swing trader, né? Um swing trader. Beleza? Edson Correia. Boa noite, meu amigo. Lizete. Ué, eu já assinei para participar do sinal para Esporte. Muito obrigado, Lizete. Vamos para cima. Show de bola. Deixa eu só compartilhar aqui no Instagram. Que eu acabei nem compartilhando ainda. Galera, vou abrir aqui um, um uma nova aba aqui no Coin Market Cap para vocês analisarem junto comigo as principais top 10, beleza? E aí quem for chegando, deixa o like e deixem todos vocês suas perguntas abaixo, beleza? Que daqui a pouco começa a responder a todos vocês. Show de bola? Várias oportunidades. Já fiz algumas compras hoje, daqui a pouco eu irei mostrar a vocês, né, algumas delas e irei fazer também compras ao vivo e é claro, Fazer também é, análises gráficas aí ao vivo junto com vocês. Né? O mercado em queda é muito bom, né? para fazermos. A... São poucas oportunidades, né? Que nós temos aí para fazer boas compras. Daqui a pouco ele fazer algumas que eu acredito que serão bem lucrativas. O foco dessas compras que ele fazer hoje é um swing trader, é um o foco para swing trader, beleza? Vamos lá. Assis Santos, boa noite. Meu amigo, membro do canal também aí, amigo de Silva. Boa noite, amigão. Tudo bom? Vamos para cima. Deixa eu abrir aqui a nova aba para mostrar como é que tá o Coin Market Cap das principais top 10. E aí vocês deixem abaixo suas perguntas. Daqui a pouco comece a responder a todos vocês. Beleza? É, Tiago Cardoso. Boa noite, meu amigo. Tudo bom? Vamos lá. Show de bola. Deixa eu só atualizar aqui para prosseguirmos. Nessa live maravilhosa, na segunda-feira, né? O mercado vinha muito bem, aí colapsou. Mas é assim mesmo, né? Eu, particularmente são nessas quedas que visualizamos excelentes oportunidades, né? Ao menos é sempre. Eu faço minhas compras é, em grande escala nessas quedas, né? Não é isso? Nessas quedas. Olha aqui, ó. Bitcoin. Dominância do Bitcoin. É. Em 42.8. 42.8. Ó isso aqui. Dominância do Ethereum em 18.6. Rapaz. 18.6 dominância do Ethereum. Beleza, galera? Show de bola. Agora vocês reparem que interessante aqui, ó. Market cap das criptomoedas está um pouco abaixo, né? Olha aqui, ó. Está um pouco um pouco abaixo dos 2 trilhões, né? Isso? Está aí um pouco abaixo dos 2 trilhões, É né? Normal. O mercado, quando corrija assim, fortemente contável. né? Estava 2 trilhões e 100, agora está um pouquinho abaixo de 2 trilhões. Beleza? E olha, como falei a vocês na semana passada, eu disse que nessa semana, tenho certeza, e acertei mais uma vez aí, que já teríamos mais de 12 mil tipos de criptomoedas, né? É muita shitcoin, né? 12.010 criptomoedas registradas, 12.010, beleza? É muita shitcoin. Então, me cuidado, hein, meus irmãos. Olha aqui, galera. Ó, bitcoin. Preço do bitcoin na casa dos 43.700 dólares, certo? 43.700, caindo aí quase 8% nas últimas 24 horas, né, quase, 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 quase 8%. Ethereum caindo 9% nas últimas 24 horas, né, Ethereum na casa de 3.040 dólares, show? Caindo aí 9%, né, caindo aí 9% olha aqui. Cardano caindo 8%, BNB caindo 10,5%, quase, viu, BNB caindo muito bem aí, né? BNB caindo bem. Cerca de 10,5%, XRP caindo aí 12%. Beleza? Solana caindo 9%, beleza? Solana, no lugar Polkadot, caindo quase 14% na Polkadot. Viu e Dogecoin, Dogecoin caindo aí 9%. Repare que Dogecoin está em décimo lugar. O SDC, que estava em décimo, já pulou duas vezes aí, né? Duas casas aí, estava em décimo para o oitavo, Por quê? quando o mercado tá em queda, geralmente as pessoas elas migram um pouco no seu patrimônio para este né? Para este beleza então aqui finalizamos nosso top 10 aqui embaixo nós temos aqui, ó, em décimo lugar a Avalanche, né, a Vax que desbancou que desbancou a Uniswap né desbancou a Uniswap e detalhe que vinha muito forte a Terra Luna, que tava em décimo segundo lugar né, a Terra Luna caiu, agora tem tá em décimo quarto Não é isso, pronto aqui finalizamos vamos para cima, show de bola e aqui finalizamos nosso top 10. Beleza, galera? Deixa o like, deixa suas perguntas e vamos para cima. Show? É... Primeira criptomoeda que iremos falar, que a amiga perguntou aqui, a Lizete, é para eu falar sobre a criptomoeda Gala. Como é que tá essa criptomoeda hoje, hein? Iremos falar agora. Deixa eu atualizar aqui o retorno. Deixa o like, meus irmãos, deixa suas perguntas abaixo. E vamos para cima. Vamos analisar como é está a criptomoeda gala. Vinha hypada aí semana passada, né? As duas semanas que vinha hypada aí. Jorge Maria. 21% e meio, né? De queda. 21% e meio. Quem mais está chegando aí? Marcelo Cruz, amigão Marcelo Cruz. É, Marcos Peixoto, Smith Pinheiro, boa noite a todos vocês aí. pessoal tá chegando agora, show de bola. Boa noite, ao meu, meu amigo Gutenberg. Vamos pra cima. Então, a escritura da gala caiu de praticamente 21%, né? Nas últimas 24 horas. É, na casa de um pouco mais de 9 centavos de dólar, tem um supply de 35 bilhões, né? É um supply aí intermediário. Um pouco mais de 35 bilhões. Ela foi lançada em 2020, né? Nova, nova, ainda cheira na leite. Teve seu auge aí no dia 17, né? Vinha subindo muito bem aqui, ó. Desde o dia 11, né? Ela hypou fortemente, corrigiu um pouco aí, né? Normal, até porque vinha muito hypada. Tá com volume muito alto ainda, mais de 103 milhões, né? Dentro do, da Binance. Breno Alves, boa noite, meu amigo. Beleza, meus irmãos? Então fiquem atentos aí. É... Essa criptomoeda está com bom volume. Inclusive, não somente dentro da Binance, né? Você encontra também com bom volume dentro da Kucoin. Mas deixa eu ver o gráfico dela. Eu vou para dentro da Binance. Vou até atualizar que eu fiz uma. Toda vez que eu faço. Uma limpeza nos registros do computador. Faço uma limpa, né? Desatualiza todo o meu setup. Eu tenho que montar tudo. Vamos lá. Então vamos montar aqui, né? Vamos montar. Olha isso aqui, ó. Indicador técnico. Vamos atualizar isso aqui que tá totalmente. Olha isso aqui. Até atualizou, não era assim não antes. Não era assim, né? Ó. Vou mudar as cores aqui, aqui botar um verde. Leonardo Gular, amigão. Boa noite. Já fazia uns dias não aparecia por aqui, hein? Tá na correria. Um verdão bem verde mesmo aqui. Que eu gosto. Né? Um verdão bem verdão. Um pouquinho mais grosso, isso aqui eu boto. Na verdade, com invertir, né? Isso aqui coloca amarelo, na realidade é um amarelão. Aqui, todas as vezes que eu faço a limpa no, nos registros, tem que. Eu acabei esquecendo de ter feito isso antes. montando um setup aqui dentro da famosa querida e salve salve binance beleza pronto isso aqui de 200 vou botar um brancão beleza branco pronto Maravilha. Agora já temos aqui nossa, nossa queridinha, salve, salve. Isso aqui eu vou tirar, não isso aqui não. Isso aqui é inútil para mim. Oh BVSI, ótimo. Pronto. É, rapaz. Pronto. explicado por ver. Tava no, tinha esquecido. Tava usando aquele outro método lá em ser trading view. Né? Que eu gosto de utilizar. Que é o oficial. Se eu usar outra é fachada. Né? Pronto. Aqui, ó. Aí sim. Aqui, galera. Quem sabe faz ao vivo, né? Pronto. Aqui tá configurado. Indicador técnico. Vamos aqui. OBV. Eu uso muito. OBV. Coloquei. RSI. O estocho RSI. Beleza? Esse daqui é pouco explorado, mas eu uso bastante. Quem é no aluno sabe aí, né? Pronto. Isso aqui eu tiro. Isso aqui é fachada, né? Que eu boto branco. Na cor branca. Puxa aqui ficar mais visível para vocês. Adriana Silva, W Salvini. Boa noite, meus irmãos. Tudo bom? E aqui para ficar mais claro para vocês, aqui eu boto verde e aqui amarelo. Sou brasileiro, né? Valorizar as cores da bandeira aqui Até porque fica mais claro também, visível para vocês Pronto Agora já temos aí O setup preparado para vocês aqui, viu? Cadê? Ó Aí sim Agora hora que eu deixo mais, mais baixo Isso aqui Pra ficar melhor pra vocês Entendimento aí, viu? Gráfico de uma hora Pronto, show de bola Aqui eu solto o gráfico Tá preso. Pronto. Fechou. Pronto, galera. Agora aqui vamos lá para nossa análise gráfica. Já configurei o meu setup aqui. Por que eu tô fazendo aqui dentro da Binance? Porque eu vou fazer umas compras daqui a pouco, né? Ele vai fazer umas compras daqui a pouco. Então, é... como ele fazer compras, não vou utilizar o gráfico diretamente no site da TradingView, né? Ele utilizar o gráfico direto aqui dentro da própria Binance. Beleza, Gamer boa noite meu amigo, tudo bom? Veja só, nós estamos no gráfico de uma hora. Um gráfico de ar não vi nada né, da Binance, que é novo, né? Entrou há pouco tempo aqui. Não é isso? Ó. Não tem como ter uma análise boa, uma bacana. Um gráfico de quatro horas, bem lateralizado, hein? Bicho. Isso aqui, acumulando. Deixa eu mudar essa cor esse aqui não bota botar uma cor que não tem ainda esse azul aqui ó vocês verem aí tá vendo lá bem lateralizado né no gráfico de quatro horas acumulação mas mas Tá no ponto interessante, né? Recife? no fundo do canal, sobrevendido, né? Tá sobrevendido aí para quem manja de. Deixa eu tirar o, o comentário da frente, vocês visualizarem melhor. Ó, vou tirar da frente, visualizarem melhor. Olha aqui, sobrevendido, né? Com ótimo volume no gráfico de quatro horas, viu? aqui no gráfico de uma hora nós visualizamos que tá ó, bem. Rapaz, bem lateralizado aqui, viu? Acumulação total, mas formando no gráfico de uma hora, para quem gosta de operar no gráfico aí. Cadê o, o aqui, viu? Olha isso aqui, galera. Vou colocar uma cor que não tenha. Vermelhão. Ó. Formando o LTB, né? no gráfico de uma hora, viu? Ó, isso aqui, ó. Estão tá vendo aí? Ó. Agora para no gráfico de uma hora, que é um excelente gráfico para operar para day trade, né? Ó, uma LTB clara aqui, ó. claramente LTB e muito bonita, né? Ó, bem estético. Então fiquem atentos na gala. Eu particularmente para quem opera em day trade não está interessante, né? Para fazer a entrada agora. Para quem gosta de operar em rompimento, espera ver se ele faz um rompimento aqui para cima no LTB. É interessante. Para quem não gosta ou esperar confirmar o padrão mais acima, que até então não está interessante, né? Até então não está interessante para fazer a entrada aí no gráfico de uma hora. Beleza para day trade aí. Eu, particularmente, esperava mais um pouco, viu? A Lizete que perguntou. Galera, hoje é segunda-feira. Já é segunda-feira. Então, para alavancar mais nossa live, se possível, faz a corrente ainda né, para divulgar mais, né, engajar mais aqui no YouTube. Digita o número dois, quem puder aí. Só digitar o número dois, beleza? E vamos para cima. Ah, projetos novos. Projetos novos aí na correria. Entendi, meu. Leonardo. Leonardo Gula. Show de bola. Quem puder, digita o número 2, galera. Vamos para cima. Botei a banha do Pick Blinder hoje do Thomas Shelby, porque, meu irmão, mercado em queda. Nós temos aí que ficar atentos, viu? Ficar atentos aí. Muita calma nessa hora. E vamos para cima, galera. Carla Jones, número 2 aí. José Carlos Jacinto. Boa noite, meu amigo. Tudo bom? Oi, Gutenberg. <laughs> Cleilson, Marcos Cagé, galera aí. Show de bola. Já pulei um monte aqui de gente que digitou, viu? Marcos Peixoto, Plex. Uma galera. Né? O Vando Souza, Juliano, Carla Jones, Salvini. Uma galera. Guiranami, Marco Aurélio, Celso Antônio, Edson Corrêa. Vamos pra cima. Luciano. Beleza? O Tony Donizete. Vamos para cima, galera. Show de bola. Horta e Jardim, Transformer, Márcio Andrade. É isso aí, meus irmãos. Muito obrigado. Show de bola. Aqui vai entregar mais no YouTube, né? É isso aí. Vamos lá. Muito obrigado a todos vocês. Sempre compartilhando. É isso aí, meus irmãos. Vamos ver aqui as perguntas. É... Deixa eu ver aqui, viu? rapaz essa questão de, de, de Shiba Inu, é essa questão aí de de longo prazo como suplante gigantesco não visualizo muita coisa para ela não viu sinceramente é... <laughs> Illuminati boa noite meu amigo tudo bom é isso aí então eu particularmente não vejo não assim um valor exorbitante para Inu. Em relação a, a preço unitário, né? Tem então, uma galera que dodge aí, diz que já bateu um centavo de dólar. É muita loucura, né? Muita loucura. Não bate, não. O supply dela é gigantesco. Mesmo que ela sendo deflacionária, fazendo queimas, mas é gigante demais, né? O supply dela. Se ela chegasse a meio centavo, meio centavo já é algo surreal, né? Já é fora da imaginação. Imagine um centavo de dólar. Tem então, a galera aí que viaja, né? Então, particularmente, é algo assim que... Não tem como mensurar, mas, sinceramente. Ó. Vou até mostrar o, o valor dela agora, pra vocês terem uma ideia. vocês terem uma ideia do valor da Shiba, agora, e o que eu imagino que ela pode chegar na melhor das hipóteses. Olha pra isso aqui. Só pra vocês terem uma ideia. Ó. Olha isso aqui. Meu irmão, caiu 11%, né? Ó, depois da vírgula tem dois quatro cinco zeros para começar para começar a não ser apenas um zero né então particularmente meu irmão eu vejo na melhor das hipóteses na melhor das hipóteses algo surreal eu vejo aqui ó dois zeros depois da vírgula ainda dois zeros depois da vírgula e aqui começar a ter, digamos que, um, dois. Na melhor das hipóteses, viu? Que para chegar a ter um, um, um valor sem ser zero aqui, é uma alta gigantesca da, da, da Shiba Inu. Entendeu? Na melhor das hipóteses, viu? Na melhor das hipóteses aqui. Já seria algo surreal, né? Se tivesse, por exemplo, aqui, ó. Número cinco aqui, já seria meio centavo, né? Já seria meio centavo. Não é isso? Número 5 aqui, ó. Já seria meio centavo. Porque aqui já é um centavo. Nesse segundo zero. E é um centavo, dois, três, cinco, até nove, né? Então, não é algo surreal, pô. Entendeu? É muita coisa. Supplies de um trilhão, né? Eu acho que é um trilhão. Um quadrilhão, um quadrilhão. Não é um trilhão, não. Aqui, é Um bilhão, um trilhão, um quadrilhão. É muita coisa, é muita coisa, hein? Então é algo assim. É algo assim que eu particularmente. Ó. No auge dela. Onde eu bater aqui, ó? Ó, no auge dela. Veja só. Quatro zeros. Dois, quatro zeros. Ó, no auge dela. Hoje tem cinco. Ou seja, pra ela chegar no auge dela, ela tem que. Ó fechar mais esse mais esse essa casa decimal e entrar nessa daqui, ó e vim aqui em 3,5, né foi o auge aqui ó você já viu que 3,6 já passou no seu auge é muita coisa né é muita coisa beleza então eu particularmente a Shibaino para mim me deu muito dinheiro me dá esse ano passado mesmo ela avancou bastante né trouxe no canal até Fiz o fechamento da operação no mercado de futuros fez fechamento aqui na live, pra vocês verem aí, ganhei 16 dólares né, na operação. Mas é algo assim, o suporte é muito grande. Muito alto, mas para trade é muito boa. Para trade é maravilhosa. Cleuson, comprei mais hoje Cardano XRP, Chile's Dot, Cake, Uni. Aí sim. Mas sinceramente eu acredito que para longo prazo Médio e longo prazo e para até pra curto mesmo. Maravilhosa para trader, viu? Até o amigo perguntou, né? O Marcelo Cruz. Maravilhosa. para trader, eu acho fantástica ela, Muito top aí, viu? Comunidade fortíssima. Muito boa. Beleza? Light DeFi. Ah, meu irmão, não olho não, no CoinGeek, eu só olho no CoinMarketCap, viu, amigo? Eu só olho no, no CoinMarketCap. Edson Corrêa, via Alice. Como é que tá Alice hoje, hein? Alice no País das Maravilhas. Alice no País das Maravilhas. O book de vendedores da Shiba está muito pesado. É normal, Bitcoin queda. Não é só Shiba não, viu? Eu tava lendo hoje outros, outras criptomoedas. Tá pesado pra caramba, é quase tudo. Se for, lá, se for olhar, viu? Mas isso aí depois que o Bitcoin reverte a situação. Daqui a pouco vamos mostrar o gráfico do Bitcoin. Fazer uma análise mais aprofundada. E isso aí muda tudo. Os caras cancelam. 10,5. 10 dólares e meio. Caiu 16% a Alice. Alice foi uma das criptomoedas que a Empíricos recomendou, né? Pelo que eu soube aí da galera. Ele soube aí. Uma das criptomoedas que a Empiricus recomendou foi a Alice. Caindo aí 16%. A Alice no supply minúsculo, né? 100 milhões. Para a atualidade, acho que supply muito baixo, né? Beleza? Caindo muito bem. Então, LTB aí, né? No gráfico, de, no gráfico diário. Ah, que onda, velho. 71 milhões o gráfico da nossa queridinha. E salve, salve, Alice. Como é que tá o gráfico dela hoje, hein? Alice USDT. Ó, no gráfico de uma hora. O LTB também, né? Claramente aqui o LTB, ó. Claramente o LTB, né? Olha aqui, ó. Claramente o LTB também aí. No gráfico diário. Como é que tá o gráfico diário? Gráfico diário, rapaz. Olha para isso. Só que se esse... aqui tá certo. 20. Agora, essa aqui tá errado, a entrada que é 50. E aqui 200. Agora sim. Corrigiu quantos por cento, hein? Ave Maria. 30%, 30% né? 31, 30%. Muita queda, viu? Ó. Perder esse fundo aqui muito forte, viu? Se for olharmos aqui bem, galera, fiquem atentos aí, ó. Vai perder esse fundo aqui, ó. Vou até tá botar outra cor. Se visualizarem melhor aí. Olha para isso aqui, ó. E tinha se repetido várias vezes, né? Desde o dia aqui 7 de setembro. Já perder esse fundão aqui, viu? Perder esse fundão aqui. Pode perder as estribeiras aí, Alice, viu? Pode perder as estribeiras aí. <laughs> Nada interessante, tá, viu? O padrãozinho da Alice. Nem no gráfico diário, nem no gráfico aí de uma hora. Beleza? Mas. Tudo isso aí quando o Bitcoin volta começar a subir, isso aí muda tudo. Beleza, aproveitar que o, o ensejo olha o gráfico do Bitcoin. beleza, Vamos vamos aqui. Bitcoin USDT. Olha aqui, nosso queridinho. Salve, salve, Bitcoin. Olha ele aqui, ó. Onde tá? Aqui, ó. Um famoso fundo duplo, né? Que foi aqui no dia 7 de setembro, ó. Tá vendo aqui? Aquele famoso fundo duplo, né? Olha para isso. Fundo duplo. Fundo duplo. Para quem gosta de operar, é geralmente uma das melhores entradas. Uma das melhores entradas. Cerca de mais de 80% de fundo duplo. A não ser que ele rompa isso aqui e esbandeira, né? Mas quando ele topa aqui, ele testou aqui voltou, está recuando. né? Fundo duplo no gráfico diário, tá? Uma das melhores, uma das excelentes oportunidades. Beleza? Boa noite, meu amigo Soldador Caldeireiro, Nando Júnior também chegando aí, show de bola, Cássio Araújo Boa noite, meus amigos É, rapaz Sinceramente, estou tentado a comprar Vou comprar, vim fazer as compras de Bitcoin aqui Nessa minha continha secundária, comprar mais, porque tá ótimo aqui Eu não quero nem saber, né? Bitcoin o cara não perde, né? Mas tá maravilhosa, maravilhosa, viu? Não, não, chegou em. Isso lado de inverno, não existe não. Esse ano não existe o de inverno em cripto, não. O amigo Edson Gabi perguntou. Não existe não. Esse lado de inverno em cripto esse ano. Não existe não. Oh, rapaz, lindamente, viu? Quanto que eu tenho aqui de OSDT nessa conta? Deixa eu ver aqui, viu, galera? Quanto que eu tenho aqui? Se eu não tiver, tem no... lá no, na poupança, né? Se eu não tiver aqui tem na poupança. Tem 536 dólares. 536 dólares aqui. Dá quanto 536 dólares, hein? 2.800 reais. 2.800 reais. Bom, eu irei comprar aqui. Quanto? 2.800. Então, R$ 1.400,00, né? A metade, 50%. Vou comprar cerca disso aí, viu, galera? Vou comprar aqui a metade. Vou pegar mais ou menos aqui em 43,870, né? É o valor de mercado, logo, pra não perder tempo. Vou comprar 50% aqui. Tô comprando 268 dólares. Isso mesmo. Comprar. Realizei aqui a compra. Pronto, já fechou. Peguei de 43,870. Beleza? 268. 268 dólares. Isso aí, R$ 1.400. Peguei aqui Bitcoin de. Quanto? 43.870. Beleza, meus irmãos? <laughs> Carlos Henrique chegou e Pois é. Isso mesmo. 43.870. Fiz uma compra aqui de... Quanto? 1.400 né? Um pouco mais de 1.400 reais no preço do Bitcoin. Para quem gosta de operar... Dá um zoom novamente aqui. Para quem gosta de operar... Ó, mais uma vez, vocês verem aí. Para quem gosta de operar em fundo duplo isso no gráfico diário, tá? Para negócio de operar no fundo duplo, tá uma boa oportunidade aí, né? Nosso queridinho salve, salve Bitcoin. né? é isso? Se ele cair mais, eu faço. sempre faço isso, né? Na verdade, eu sempre faço essas médias aí, mais baixo possível. Nessa continha secundária, tem um aumento no patrimônio bastante nela aí, viu? Tem um aumento no patrimônio bastante aí também, nessa continha. Muito bacana. Ó. Show de bola. Irei fazer mais umas compras já, já. Beleza? Daqui a pouco, deixe suas perguntas. Vamos para cima. Daqui a pouco já faço mais compras aí. Vamos finalizar, zerar nesse esses dólares que eu tenho aí. Vamos lá? Juliano Souza, ele pergunta: fala da Dot hoje, meu brother? Juliano, rapaz, Polkadot maravilhosa. Quem sabe Polkadot será uma das minhas compras também. Beleza? Polkadot, como é que tá o gráfico da Polkadot hoje? Quem é que tem Polkadot aí? Quem é que tem Polcadot no. Ah, quem tem Pokadote digita no chat aí. Quem tem Polkadot? nem algumas nem seja frações. Dígito número um. Quem não tem nada de Pokadote dígito número dois. Quero saber quem é que já tem. Que Polcadot é uma criptomoeda, né? Polkadot é uma de criptomoeda. Quem tem, digita um. Quem não tem, digita dois. Polcadot é maravilhosa, né? É isso. Polcadot, mesmo frações. Mais pouca dote. É maravilhosa. Ó, a galera. Cleuson tem. O Caldeireiro também tem. Soldador Caldeireiro. Show de bola, viu? Quem tem digita um quem não tem digita dois Plex não tem. Salvini não. Marcos Pessoa também não. O Rico da Família tem. Tá disputado, viu? É... Ó, tá acima da média de 200 períodos nessa linha amarela aqui. Ou essa linha branca. Acima da média de 200. Acima da de 50 também. Bem interessante, né? Gutenberg não tem. Aí sim, hein? O trocadilho bastante aí. Esse, esse trocadilho eu gostei. Esse trocadilho eu gostei. Eu não tenho pouca dote. Eu tenho bastante dote. Aí sim, hein? <laughs> gostei do trocadilho aí, viu? Gostei do trocadilho. É, meu irmão. Agora você repare no gráfico de área. Como é que tava bonito o gráfico dessa, dessa pouca dote, bicho? Olha pra isso aqui. Aqui eu botava um... Sacou aqui. Ó, pra isso aqui. Vinha numa forte. Ó, pra isso aqui, galera. Vamos, minha filha. Ó, isso aí. Uma forte LTA, né? Uma forte LTA. Vinha que vinha com tudo, viu? Até mim fechar esse ximoco. Vocês visualizarem melhor aí, viu? Ó, para isso. Rapaz tá maravilhosa viu no gráfico diário no gráfico de uma hora me que tá no gráfico de uma hora Ó. estou tentado a tentar comprar essa Pouca dote, viu? Tô umas bugadas nesse meu mouse hoje. Olha pra esse aqui, ó. No gráfico de uma hora, viu? Rompendo LTA, ou melhor, LTB. Pouca dote, pouca dote. Não tá tão feio o padrão dela não, tá acima da média de 200 ainda, né? No gráfico diário, tá acima da média de 200, que foi buscar lá, né? Foi buscar a média de 200, buscou a de 50 também essa linha verde aqui, ó, e depois recuou, né? E tá quase no fundo do canal, né, no RSI. Rapaz, tá interessante, viu? Para quem gosta de operar aí, tá principalmente para quem gosta de comprar visando no Swing Trader, Talvez seja uma boa oportunidade aí, a Polkadot, viu? Sei não se não vou comprar ela também, se não vou comprar ela já já. Beleza? Daqui a pouco eu irei olhar, olhar outras criptomoedas também para fazer mais umas compras aí. Essas compras que eu irei fazer essa semana, é tudo focado para É tudo focado em... No lucro para swing trader, né? Meu foco é essa semana, é lucrar para essa semana. Já vi algumas compras hoje. Eu vou mostrar pra vocês já já. Olha isso aqui, galera. Pra quem gosta de ganhar dinheiro, olha hoje o que eu fiz aqui. Ó. É, comprei mais. Ó, olha isso aqui. Ó, comprei mais hoje, Polkadot. Oh, polka comprei mais hoje cake. Beleza? Já estou aí em 184 unidades. Viu? Já já 200 de cake. Caiu, né? Aí 200 do quê? Dezenove dólares, aí um pouco mais de 19 dólares. Obviamente, como sou um amante das cakes, né? Olha aqui. 19,61 tá agora? Caiu um pouquinho de 19,59, né? Obviamente, fiz as compras hoje de cake. Né isso? Vem acumulando. Nesse momento, nesse momento é Nesse momento, olha que interessante. Eu estou ganhando aqui com esse com esse com esse meu balance né minha minha quantia estou ganhando nesse momento um pouco mais de duas unidades por semana né um pouco mais de duas unidades aí por semana olha aqui tá começando a ficar interessante né duas que por semana né isso na realidade dá mais né porque eu faço, eu estou fazendo reinvestimento cada uma unidade, né? Então, bate uma unidade. Geralmente, nesse valor, três dias e meio. Eu estou batendo aí três dias para três dias e meio, eu tô batendo aí uma unidade, né? Então, no um reinvestimento, no final das contas, tô ganhando bem mais aí, né? É, daqui uns dias eu vou ganhar duas unidades e meia por semana. Depois três unidades, por aí vai, né? E por aí vai. Tá interessante, 3.615 dólares. Aqui, ó. 3,615, ó. Tá aí baixo, né? Tá muito barato, né? Tá em 19 dólares. Se fosse em 20 dólares, daria aí bem mais de 20 mil reais já, né? Já daria bem mais de 20 mil reais. Tem uma outra coisa bem interessante para vocês para falar: é que é, eu mudei minha estratégia da position, mudei a minha estratégia de position, certo? Hoje comprei position um pouquinho mais, né? Que eu tinha saído um, praticamente 80% daquela queda, só que ela se manteve. Muito bem, né? Comprei um pouquinho e agora eu mudei a estratégia e falar que a vocês são position também tá mostrando muita, é, digamos, com resistência bacana, né? Olha aqui, é, olha que interessante. Eu tava com 200 dólares, não é isso? Eu aumentei mais um pouquinho aí, comprei mais cento, um pouco mais de 100 dólares aí nessa banca, né? Isso foi com 311 dólares, beleza. Peguei hoje em 4,95, caiu um pouco menos que isso, né? Mal peguei de 4,95, viu? Dólares por unidade que eu peguei. E o que acontece? Eu mudei minha estratégia agora, nessa né, situação. Não irei é, fazer mais investimento é, diretamente de meu próprio capital. Eu irei reinvestir. Até que 4 unidades e meia. Certo? É, irei fazer o um reinvestimento todos os dias. Beleza? Não todos os dias. Bateu ali cerca de, cerca de 200, 200 dólares. Não sei, cara. Talvez uns 100 dólares, 150 dólares por aí, eu faço o um reinvestimento. Porque todos os dias entra né, os valores dos referidos, né? E também do, dos ganhos. Aí eu faço o quê? Eu faço o par, né? Novamente. Sempre vou aumentar Puzz e buzz, que é o maior, né? Puzz e buzz. Irei aumentando aí, reinvestindo. Não irei sacar, irei fazer um reinvestimento de uns 30 dias. Viu o que vai dar? Com o próprio capital dos referidos e do, do que a me rende, então, eu irei fazer um reinvestimento por 30 dias para ver se eu consigo alavancar bem o valor dessa banca para deixar aí numa renda passiva por um bom tempo. Aí, depois de 30 dias, eu posso fazer o saque como estava fazendo antes, né? Todos os dias sacar, beleza? Porque tá se mantendo bem. Ela caiu, né? vem, vem, veio, pô. Mesmo que a é do Bitcoin hoje bateu os 4,90 e pouco, né? Comprei 4,95, né? E tá se mantendo firme aí a position. Comunidade muito forte para quem não acompanha. Atualmente é uma das que paga mais e mais confiáveis, né? Das que tem aí mais confiáveis. Para quem ainda não tem a, o cadastro, não fez o cadastro na Position, vou deixar aí o link para cadastro, bem interessante. A nossa queridinha salve salve, quem quiser fazer o cadastro aí, beleza? Tá aí o link. Show! Ó, tem dois mil dólares de Position, maravilha. Eu tava com dois mil e pouco, né? Eu tava com quase três mil, né? Dólares aí. Era uns, não 3 mil, não. Uns 2.500 nessa faixa, né? Que eu tava. Muito bacana, irmão. Show de bola. Com 2 mil dólares, tá tendo uma boa grana por dia, viu? Tá tendo uma boa grana por dia. Muito bom. Léo Oliveira. Também sempre presente na live aí. Show de bola. Vamos lá? É... É isso aí, galera. O amigo Cledson Roberto, boa noite, Wel. Dá uma olhada na Pabirus, Não, Paribus, Price, PBX. Essa eu desconheço, viu, amigão? PBX. PBX, Paribus. Caiu 18%, né? Custando um centavo e meio. 19%, aumentou mais aí. Com supply de 10 bilhões. Caindo bastante essa moedinha. Mas até que está bem lateralizada. Se você ver no, no volume aqui no gráfico de linha, né? Ela não tem tá aquela queda gigantesca, não, né? Está bem... Um bom volume até. Assim, bem estável, melhor dizendo. A palavra correta é estável. Bem estável e está realmente com um bom volume aqui. Mais quase 8 milhões dentro da KuCoin, né? Para a KuCoin, 8 milhões é muita coisa, né? Para a KuCoin, essa... 8 milhões é muita coisa, viu, amigão? Interessante. Tá com um bom volume aí, beleza? É o well, comprar o Uni para Swing Trader qual moedas vai apostar nessa queda? Eu comprei muito cake hoje, né? Hoje eu comprei muito cake. Quer tomar Zina? Boa noite, meu amigo. É vale a pena. O Fabiano Silva ele perguntou sobre a, a pole né? Da Position, ainda vale a pena? Vale. Né? Vale muito a pena. A, é, a position. Se olharmos o stake dela. Né? Vamos aqui, ó. Tá pagando 266% de juros simples. né Isso é um absurdo. 266%. Beleza? Se for analisarmos é, nos juros compostos, no APY anual, dá. 1.321%, né? Muita coisa aí, viu? Muita coisa. Eu, particularmente, não coloco no stake. Quando eu descobri a position, é, você sabe muito bem que é um que acompanha o canal aí sabe muito bem que eu botei meu capital primeiro na, no staking né? Depois, depois, quando eu fui analisar o farming, foi que eu fui ver que era um valor surreal, né? E principalmente naquela época que tava pagando. É, aqui no, no quando lançou a Pose BNB, mais de 3 mil por cento no APR juro simples entendeu então vale sim muito a pena é porque tem pessoas que gostam porque lá você precisa ficar tipo fazendo monta no par né mas eu particularmente como é, aprendi né e hoje quando é uma cripto é bacana e tal uma por exemplo aqui Buzz né que é uma é uma top stablecoin BNB também e tal, eu pego mais confiança né, e faço o farm, até porque o juros é muito maior, né? Muito maior, beleza? Mas é questão de opinião, né? E, sinceramente, pelo que eu vi, pelas referências, a maioria de vocês que se inscreveram utilizando o meu link de referência, é cerca de mais de 80% estão fazendo farm e não o stake, né? Seguindo o meu, o meu jeito de trabalhar, né? Estão seguindo o meu jeito de trabalhar. Beleza? Antônio Melo, boa noite amigão, tudo bom? Vamos para cima. Olha aqui, ó, qual moeda que você vai apostar nessa queda? Então, já comprei Bitcoin, né? Comprei Cake, certo? Comprei Bitcoin, comprei Cake. Show! Olha que interessante aqui, ó. Uma outra coisa muito interessante. É... Vamos analisar o gráfico da, da UniSwap que o amigo mandou o Cleus comprou hoje. Está muito bacana. Deixa eu ver a UniSwap. Como é que tá é o gráfico da Uniswap UniUSDT Vamos lá meus irmãos, deixa o like Deixa suas perguntas, vamos pra cima Olha que interessante aqui, ó, ó Tá um gráfico bem semelhante Ao gráfico do Bitcoin, né Ó, fundo duplo, viu Ela Rompeu aqui, né Vamos dar essa corzinha aqui, que tá muito ridícula essa cor, viu? Tá mais transparente pra vocês aqui. Pronto, aqui tá ótimo. Melhorou. Olha aqui, ó. rompeu um pouco mais voltou né ele deu aquela recuada é o mercado tá se comportando muito bem viu ele não foi lá pum despencou né? ele foi e voltou no gráfico diário um lissoar vai ficar duro esse fundo aqui né porque se ele se ele voltar a recuar aqui acima irmão aí é aquele famoso fundo duplo né aí é entrada na certa ah não sei que ele venha aí pegar as aqui numa, numa linguagem mais comum e mais direta isso aqui é tudo esperando o Bitcoin. Isso aqui, ó. Ó. Esperando o Bitcoin. Verusa, boa noite. Isso aqui é esperando o Bitcoin aqui, ó. O mercado fica indeciso, né? Porque se o Bitcoin perde as estribeiras, despenca, meu irmão. Não tem fundo duplo certo, viu? Faz isso aqui, esse candlezão aqui, ó. Ó. Não tem fundo duplo certo. Essa é a realidade, viu? Mas... Qualquer porcentagem que o Bitcoin fizer de 1% de alta, 2% de alta aí, meu irmão, pode, pode ter certeza que isso aqui, ó. É alta e uma forte alta, viu? Então fiquem atentos aí. Porque, ó. 31%, viu? É 31% que eu vou buscar isso aqui. Beleza? Se o Bitcoin subir 1%, o negócio fica top, viu, bicho? Pode ser uma boa mesmo aqui. É ficar de olho aqui, né, galera? Que até então não tá um fundo duplo, né? E fundo duplo, ok. Entrada. Não é isso? Pode ser uma boa oportunidade. Deixa eu ver a Solana. Como é que tá a Solana hoje? Nossa queridinha, salve-salve nossa Solana, viu? Ah, meu irmão, a Solana tá melhor, viu? Solana tá melhor. Melhor, viu? Olha aqui. Já descobri qual eu vou comprar. Ah. Rapaz, e se eu ver isso aqui viu? Deixa eu traçar uma Olha isso aqui, bicho Não tá bonito, deixa eu puxar aqui pra mais estético Olha né? como tá bonito, né Muito bonito o gráfico aqui Porque você repara que tava Mesmo na queda do Bitcoin Ela não, não sentiu, né Olha que interessante aqui ó. Deixa eu soltar esse gráfico Olha para isso aqui, galera Oh. <laughs> Eita, viu? Meu irmão, no fundo do canal, tá do jeito que eu gosto aqui, viu? Olha isso aqui: sobrevendido no RSI, sobrevendido no RSI no gráfico diário. Ah, meu irmão, isso aqui para mim é compra das brabas, viu? Vou comprar aqui 50%. 133 dólares. 133 dólares dá quanto? 700 reais. 700 reais. Deixa eu esticar mais um pouquinho. 200 dólares, né? 200 dólares vai dar aqui mil reais, né? Mil e vinte reais. E 64. É isso aí. Vou comprar aqui 200 dólares de sol. Porque Solana também está maravilhosa aí no mercado. Valor de mercado. Eu sou assim. Valor de mercado. Peguei Solana no, na média de 137. <laughs> Eu aqui assim, viu? 137 a média. O valor, né? 137. Vamos aqui ter uma, um detalhe. Solana chegou a bater sabe quanto? 216, viu? 216. Sabe quanto? sabe quando dia 9 de setembro 216 dólares beleza então vou deixar aqui para um swing trade tá muito bom perde no volume normal que o bitcoin está pencando aí perde no volume mas para um swing trade tá ótima entrada aqui no fundo do canal da RSI não tá com volume baixo né se, se esticar aqui ver que tá um ótimo volume um grande volume tá perdendo volume obviamente do seu topo aqui mas que está com ótimo volume ainda, né? Se, se olharmos aqui de baixo, ó, no OBV, é o grande volume. Beleza? Acima, bem acima da média de 50 e da média de 200 períodos. Beleza? Então fiquem atentos aí. que Está com ótimo cenário. Uma ótima entrada aí, eu vejo. Para podermos aí no Swing Trader ganhar dinheiro com a Solana. Beleza? Me sobrou quanto de dólares ali? Dólares? Sobrou quanto? Sobrou aqui 68 dólares, né? 68. Ou seja, hoje já fiz algumas compras aí, né? Comprei Cake, comprei Position, comprei é, Bitcoin e comprei até agora Solana. Quatro criptomoedas aí, viu? Quatro criptomoedas comprei hoje. Vamos lá. Vamos as perguntas, meus irmãos. Muito bom, Léo Oliveira. Três dias já fez 140 dólares. É bacana. Temos aqui um uh, super chat do amigo. Vamos para cima. Muito obrigado. O oh, amigo Jogos, investi... Jogos Investimentos e Designer. 10 reais. Muito obrigado, super chato. Show de bola. Vamos para cima. fazer Oi, Will. Qual, qual os riscos ou melhor quais os riscos de colocar seu capital em farm ou pool Tenho 2 mil na position para holder e queria deixar elas rendendo mas também não sei fazer farm é não tem nenhum vídeo que seja claro a explicação meu amigo tem um vídeo no canal tem um vídeo no meu canal que eu explico fazer todo o passo a passo de como fazer e desfazer o farm beleza nesse vídeo que eu fiz é, foi um corte da live anterior. Na live eu fiz o farm, todo o passo a passo. Beleza? Mas tem o, esse um vídeo que é específico de como formar um par e como desfazer. É um vídeo no canal. Que, salvo engano, postei semana passada. Beleza? Que eu ensino como fazer dentro da pancake. Mas você lendo e você observando bem, é basicamente a mesma coisa. Muda algumas coisinhas, mas. O nome, Liquidity, Farm, pool é a mesma coisa. Então, só vê que tem no canal explicando como fazer o par e como desfazer. Beleza? Mas em relação aos riscos, os riscos de você, é, nesse segmento de farm e de, de staking, né? Que é o pool, é o seguinte: é a moeda desvalorizar, né? Despencar fortemente, da PT, dar um golpe aí na galera, né? E, meu irmão, zerar seu dinheiro. Né, o, o risco é esse, né? Os riscos são esses aí que eu vejo. Observa-se que, por exemplo, para quem acompanha a minha live, o meu trabalho, na semana passada, eu deixei claro, os três dias antes, na position, que eu comprei, a posição de 5,10, quando descobri ela, né? Eu comprei de 5,10, ela subiu, bateu mais de 7, quase 8 dólares. E aí quando ela foi caindo, caindo, caindo. Eu deixei bem claro que se ela batesse abaixo de 5,30, de 5 dólares e 30. Eu vendia 80%. E isso eu fiz. Né? Isso quando despencou, eu vendi. né Comprei um pouco hoje. Porque aproveitei que ela se manteve acima dos 4,90 e tal. Fiz as compras hoje, mas pouco, né? Mas é isso. É sempre você ficar focado. Por exemplo, a Calata despencou. Aquela. É, uma do gatinho. Que eu trouxe no canal esses dias também aí. Pcoin, sei lá. Coisa assim. Cap, pe, capcote, sei lá. Esqueci Capi, assim é o nome dela a mesma coisa. Despencou, né? Eu vendi 50% e 50% lá. estou fazendo farm, não vendi e CopCat, Muito obrigado aí, Léo Oliveira, né? Vendi 50% tá despencando aí, né? Mas a CopCat vai lançar amanhã. Não é mais uma exchange, né? Como o Bitcoin despencou, não ajudou muito. Ela, mas se o Bitcoin voltar a alavancar, e que vai voltar, né? Com certeza, já voltar. Né, nos próximos dias isso é óbvio é, eu acredito seriamente que as possibilidades dessa copiqueta vão ficar um pouquinho né até porque a exchange vai ser lançada não é tão ruim assim é um nível digamos que intermediário e tem um bom volume beleza Nuno Afonso boa noite então você fique atento que o, os riscos são esses é você sempre ficar atento aos valores vocês têm uma ideia uma criptomoeda para quem acompanha o meu canal sabe muito bem que eu venho focando muito é, em relação, passa muita confiança credibilidade, não só para mim, mas eu nunca vi uma pessoa, seja no Brasil ou na gringa, falar mal de quem dá cake. Por que é que hoje, olha aqui, por que é que hoje eu tenho praticamente 20 mil reais em cake, comprando todos os dias? Porque cake, ah, paga pouco. É pouco, mas não é. Porque, meu irmão, 61% do juros simples. 61% do juros simples. Diariamente, olha aqui, ó. Diariamente, é, numa banca de mil dólares. Olha aqui. Ela está pagando aqui, ó. Se tiver mil dólares, tá ganhando um dólar e 68. Nessa minha banca aqui, você tem uma ideia. Eu estou ganhando por dia 6 dólares por dia. 6 dólares por dia dá 32 reais, praticamente aí, ó. 32 reais. 32 reais se multiplicar por 30, né, que são 30 dias no mês, dá mais 900 reais. Ou seja, eu com essa banca já estou ganhando aqui quase um salário mínimo. Ó, quase um salário mínimo com 20 mil reais, aí que eu tenho investido praticamente é 20 mil reais, estou ganhando quase um salário mínimo. Em quem na Cake e vou aumentar mais, viu? sou bem claro para vocês, vou aumentar mais e mais e mais e mais. Pode perder, pode, mas o risco é muito né, bem reduzido. Por quê, meu irmão? Para quem entende de criptomoedas, para quem é programador, sabe muito bem que a criptomoeda, a comunidade da da Cake gosta muito dela, que é bem testada hoje de exchange descentralizada é, sem dúvidas, disparado a que maior tem volume. né? isso? Então, particularmente, assim, tem risco? Tem, mas é, digamos que se a position tem um risco de 50%, por exemplo, eu não vejo isso tudo, não vejo uns 30%, digamos assim, numa escala de, de, de risco, né? Eu vejo é, o risco da, da cake em 5%, acredita? É, em 5%. Beleza? Então, particularmente, é, não é à toa que vem aumentando bastante o patrimônio em cake, é pouco mais acreditado para quem é católico ou cristão, que diz assim, o pouco com Deus é muito, e o muito sem Deus é nada. Não é isso, então, meu irmão? E a é de grão em grão que a galinha enche o papo. É... Beleza? Então vamos para cima. Show de bola, meus irmãos? Espero que entendendo o meu modo de falar, de explicar, né? Eu vejo assim, né? Cada qual tem a sua os seus riscos, né? Tem uma escala de risco. E dessas de todas as exchanges, dex e tal, dessas criptomoedas DeFi que tem essa forma de farm, stake, eu vejo a de todas que tem um excelente potencial de valorização da criptomoeda, né? Com baixo supply fazendo queimas constantes, mesmo sendo inflacionária, a que é disparada mais confiável de todas em todo o mundo. Né? repito mais uma vez: nunca vi nenhum youtuber, nenhum especialista falar mal da cake. Beleza, muito obrigado pelo superchat. Vamos para cima. Tem então, superchat do amigão, show de bola! Muito obrigado, irmão. O Kairos do Chitz, muito obrigado. E vamos para cima. Ele falou: Ô qual é a forma mais inteligente de deixar um capital parado por um longo tempo em cripto, hold, farm, etc., rapaz? A forma mais inteligente, meu amigo. É, eu, particularmente, ultimamente, né, eu tenho até uma série no canal praticamente aí de, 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 de faz, e principalmente em, em, em renda passiva, né, criptomoedas que tem renda passiva. A forma mais inteligente que eu vejo hoje é você focar né sinceramente no farm, no próprio staking, em criptomoedas que tem uma qualidade gigantesca no projeto, por exemplo, a própria Solana. É né, pouco desconhecido para muita gente que você tem como ganhar dinheiro com Solana em renda passiva. Não é somente você fazer trader com ela, não. Tem como você ganhar dinheiro com a Solana com renda passiva. Beleza? Maravilhosa. Solana, lá dentro da Binance, está pagando quantos por cento? Deixa eu ver aqui agora para vocês. Eu gosto de falar e mostrar para vocês aqui. É pouco, mais para quem tem uma banca alta, até porque é um projeto sensacional. As minhas Solana que eu comprei, vai para o Staking, certo? Vai para o Staking. Com certeza, tanto na minha conta secundária como a conta principal. Vou mostrar aqui a vocês, beleza? Vou mostrar aqui a vocês, aqui, ó. Na prática, eu gosto de mostrar, né? Vocês terem uma ideia da situação, da porcentagem que tá pagando a. a que tá pagando a. É, no stake da, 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 da Solana, dentro da Binance. Deixa eu entrar aqui, viu? para mostrar aqui a vocês. Só se ter uma ideia, aí, meus irmãos, só um momento. Stake, stake, stake. Ver mais. Pronto, show de bola. Lucro acumulado, staking. Cadê Solana? Mostrar todos os staking aqui. Cadê a Solana, viu? Cake, BNB. Será que tiraram a Solana do staking? Não, tiraram não. Pronto, achei, galera. Achei. Vamos lá. Achei. Vamos lá, meu amigo. Olha aqui. ó. Olha que interessante. Solana, no staking, dentro da Binance, tá pagando aqui 9, ó, no staking, tá pagando 9,20%, beleza? 9,20%, isso no 30 dias. você coloca aqui 60 dias, tá pagando quase 10%, né? 90 dias, 11,5%. Mas em 90 dias está esgotado, viu? Está disponível para você fazer o staking em 60 dias, em 30 dias. Detalhe muito importante: a ressalva, para quem não entende, é: dentro do staking, dentro da Binance, se você escolhe fazer o staking, por exemplo, eu escolho 60 dias. Opa, 60 dias. Fazer o staking agora. Vamos fazer o staking? Vamos fazer o staking. Quanto que eu tenho aqui? Eu tenho aqui a quantidade né que comprei agora há pouco uma unidade quase unidade e meia, né? Olha aqui, máximo, pronto, 60 dias. Em 60 dias, eu ganharia né, em juros é, RPA, né, em juros anual, com a base de 60 dias, ganharia 9,10%, 9,90%. Beleza? 9,90%. Detalhe muito importante, se eu confirmasse aqui, aceitasse os termos, pai confirmasse, o que, que iria acontecer? Iria entrar no período lá do staking, mas, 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 eu ficaria impossibilitado, ficaria impossibilitado de fazer o saque durante 60 dias. Será mesmo? Isso. Porque eu poderia amanhã, de repente, a Solana disparava e eu poderia fazer o saque. Mas os meus rendimentos eu ia perder. Claro que se fosse um dia eu não ia quase nada. Mas digamos que fosse, digamos aí que fosse... Tivesse deixado 30 dias, mas como eu escolhi 60 e eu precisasse sacar urgentemente, tem como sacar. Mas você perdia tudo que rendeu durante 30 dias, beleza? Mas que tem como ganhar dinheiro com a renda passiva dentro da dentro da Binance, além de outros exchanges aqui, outras criptomoedas, melhor dizendo. Por exemplo, a Cake. A Cake, meus irmãos, paga 31% dentro né da Binance em 30 dias. Em 60 dias, paga 36%. Está é indisponível no momento. Está é disponível só para 30 dias. Que está pagando aqui 31% de juros anual. Em um APY, juros compostos. Tá? Então, tem várias maneiras de ganhar dinheiro dentro da Binance para quem tem excelentes criptomoedas. Além disso, obviamente, vocês fazem aí né, o farm dentro da própria Cake e tal. Por quê? O holder. Holder é inteligente. E sofredor inteligente e sofredor, porque nós, que eu sou roda também, obviamente, criptomoeda que eu faço, roda que eu, principalmente Bitcoin, olha desde 2017, né? Máximos sofredores, porque nós, roda, nós passamos por várias coisas. Nós estamos rico hoje, pobre amanhã, né? Rico hoje, pobre amanhã, rico hoje, pobre amanhã, é assim. E algumas das vezes nós podemos ficar pobres mesmo, pobres mesmo. De repente é um colapso aí, por exemplo, Iota. Um exemplo. Iota era um auge gigantesco, hype absurdo. No final de 2017 e início de 2018, eu Lembro muito bem. Era na época que eu estava trabalhando nessa época, quando comecei nas criptomoedas. Passei por ela e comprei Iota. Me despencou para nunca mais, provavelmente aí. Por quê? A esqueceu, né? Não teve muitas novidades e tal. Então, particularmente, meus irmãos, particularmente, é holder, é quando você. Quer, já conhece o projeto, já leu o projeto, tem que estudar o projeto, né? Aí você faz holder, porque você vai sofrer bastante. Vai sorrir e tristinho. <laughs> Beleza? É assim. Beleza? Então, particularmente assim, eu tenho umas criptomoedas para holder, tem umas criptomoedas para minha carteira Hot, que é para médio e longo prazo, né? Tem várias para Hot aí. E tem umas criptomoedas que estou focando muito no Farm renda passiva. Né, farm stake ultimamente, né? Para que, que acompanha o meu trabalho aí das antigas, aí vem acompanhando que eu tô focando muito em renda passiva, até porque, até porque é, é algo assim. Eu venho visando muito isso, focando em aumentar o patrimônio, visando criptomoedas com excelentes projetos, né? Isso e um outro detalhe muito importante, um detalhe muito importante, como a minha chácara, né? Já está em processo de construção. Vou gastar uma boa grana. Essa renda passiva já ajuda no pagamento de quem? Dos pedreiros, dos, dos serventes aí. Olha que sacada! Interessante. Eu não sei no, na cidade de vocês, mas aqui no minha, assim, no, na minha região, uma diária do pedreiro são é 100 reais o dia. 100 reais o dia. Então, eu coloco três, quatro pedreiros na, na minha construção, vai ser grande, para acabar, digamos que uns cinco, seis meses aí, que é gigantesca a construção. Então. É, eu tenho que ter essa rentabilidade focando em quem, né? Focando em quem de não tirar do meu dinheiro que eu tenho em Rodrigo, nem uma escritura de Bitcoin, nem Ethereum, de BNB, não tirar delas, né? E eu ganhar esse meu dinheiro em renda passiva e pagar os pedreiros e os serventes. Olha a minha sacada. É, né? Interessante aí, meus irmãos, vamos para cima. É uma estratégia, né? É uma estratégia aí que tá dando muito certo. A position mesmo A position me rendeu uma boa grana Eu tava fazendo o um cálculo na position Ela me rendeu entre é, ó, o, o Plex falou que pedreiro Na região dele é 150 reais a diária, tá vendo aí? Já modificou, 150 reais 50 reais ao servente aqui Ou seja 150 reais eu pago um pedreiro E um servente aqui Entendeu? Ó, sacada é essa Fala Alessandro, meu amigão, boa noite Beleza? Show de bola. Então, uma sacada bem interessante para vocês aí. Certo? E muito obrigado, irmão, por super chato Show de bola. Então, meu irmão, você que focar nessas questões, holder excelente, vai focar num excelente criptomoeda e não uma Scam, de Bitcoin. Beleza? E aí você vai focar uma forma mais inteligente. Eu vejo hoje, na atualidade, focar em criptomoeda. Com um excelente projeto que lhe renda a vida passiva, ganhar dinheiro mesmo. No mercado em queda, o mercado em queda, eu não estou nem aí. Ó. Beleza, <laughs> pagar eles com Shiba, rapaz. Com Shiba não, mas com Cata, e sim, com Cato sim. A Shiba, até porque o patrimônio hoje em Shiba não é alto, né? E em Cata, é alto, e sabe muito bem que acompanha o trabalho, né? Muito obrigado, super do amigo. Aí o App e App Market, cinco reais também. É show de bola. Muito obrigado, irmão pra cima. Uma pergunta aí, ele pagou o Superchat, não deixou pergunta, né? Vou deixar a pergunta abaixo, fica à vontade aí, viu? Muito obrigado, vamos lá. É... Então, amigo Léo Oliveira, sobre o APR da, da position, é o seguinte. Teve um evento, né? Que ocorreu há duas semanas, né? Ocorreu há duas semanas. Beleza? É. Teve um. É, duas semanas, vocês. Seis... Vai fazer duas semanas, quer dizer. Vai fazer duas semanas, sábado. Sábado para domingo eles fizeram um evento que aumentaram, né? Tava em 700 APR. Eles aumentaram aí, esticaram aí, né? Colocaram lá em. 1.200 por aí. Que deu uma grande bacana, né? Essa faixa, viu? Ó, José Carlos aí, ó, Ada, na carteira de Oroi, né, paga 5% ao ano de juros, e na Cardano, que na Cardano tem como fazer também no stake dentro da Binance, né, dentro da Binance tem como fazer o stake, lá tem conta poupança e tem também o stake, beleza, show de bola. Vamos lá. App Marketing Ele botou o Superchat aqui, show de bola. Outro superchat. Vamos lá. Beleza, Well? Parabéns pelos vídeos. Muito obrigado. Consegue explicar pra gente o passo a passo de como reverter o LP e sacar o capital investido na farm da opposition? Rapaz, não tem como sair. Eu vou explicar superficialmente, porque eu não vou sacar aqui, né? O valor que eu tenho aqui é muito pouco, né? Tá 7 dólares aqui, 7 mais 2,9, né? Então vai ser muito baixo. Mas tem um vídeo no canal. Vou pegar o link e botar abaixo. Botar mas vou fazer superficialmente aqui explicando, sem fazer. Mas para você entender aqui. Mas vou deixar o vídeo, o link, procurar aqui o link e mandar para vocês no chat. Você vê a ideia que eu deixei como é que faz e desfaz. É a mesma coisa. No exemplo eu fiz dentro da pancake, mas é basicamente a mesma coisa. É só você ler e, e colocar em prática as mesmas nomenclaturas que você dá certo. Primeiramente. Primeiramente, como é que você faz o saque? Primeiramente, dizer aqui, o withdrawal não é em harvest, que em harvest, ele vai sacar esse daqui, né? Vai sacar esse daqui, vai virar lá o a position, né? Que aqui tá em dólares, ele converte em position. Nesse caso aqui vai dar, digamos que uma unidade e meia, né? Então é em withdrawal, beleza? O withdrawal, quando você significa que withdrawal? Aqui vai aparecer aqui, ó. Máximo, ou você pode digitar. Aqui em cima eu tenho 64 pares. Montei, né? 64 unidades desse par de Panzerbund. Eu poderia digitar aqui o máximo, ou digamos que eu quero sacar uma parte apenas. Então eu poderia fazer aqui, digamos, digitar 30. Se eu clicasse em confirmar, clicar em confirmar, iria aparecer aqui ao lado aquela aba que é o vínculo com a MetaMask para confirmar novamente. Se você está utilizando Trust Wallet, é basicamente a mesma coisa. Aparece a aba de confirmação. Confirma. Pronto. E agora? Quando você fizer isso, vai diminuir o seu valor aqui. Se for uma parcial, como eu mostrei o exemplo, vai diminuir aqui. Se for total, vai zerar né, o par. E agora? Agora, você vem para onde? Você vem aqui em Exchange. Beleza? Vem aqui em exchange e vem aqui em liquidity. Beleza? Em liquidity. Aqui, ele vai mostrar os pares que você tem. Por exemplo, no caso lá foi Pose Buzz. Vai mostrar aqui Pose buzzed. Vai mostrar a quantidade. Você vai digitar que Remover. Vai mostrar abaixo a quantidade, se é o total ou não. O que é em re remover. Vai demorar um pouquinho para confirmar. Você confirma novamente. Depois, confirma que ao lado vai desfazer. Vai ficar a quantidade de Pose. E outra quantidade de BUD aqui. Aqui, ó. Nesse caso aqui, por exemplo, já desfiz. Já tem aqui. Position. Clicava no máximo, por exemplo. E aqui eu vendia, né? Aqui eu vendia. Eu poderia aqui, ó, em Position. Mudar aqui. No caso, tava, ele tava em BNB. Em Position, por exemplo. Eu tenho quatro unidades. Eu poderia converter aqui embaixo. Botava BNB. Ou poderia converter até em cake mesmo. Ou em BUD, né? Só para fazer BNB ou não em cake, eu vou conferir com converter em cake. Eu poderia aqui, ó. Máximo swap, confirmar, confirmar. Pronto, já era. Converti as minhas position em cake ou em BNB. Beleza? Mas vou pegar o vídeo aqui que eu explico na prática fazendo um vídeo na prática que eu fiz na cake. Que é a mesma coisa, basicamente. Beleza? Deixa eu pegar aqui o vídeo. para postar no chat aí. Que lá eu explico como fazer o farm e como desfazer. Beleza? Na prática. Fazendo e desfazendo. Com valores mesmo. Com valores. Beleza? Deixa eu pegar aqui o vídeo. Só um momento, viu? Meus irmãos, tá chegando agora. Deixa o like. Deixa suas perguntas abaixo. E vamos para cima. É... Como fazer. Deixa eu procurar aqui, viu? Aprenda a fazer, encontrei. Aprenda a fazer, aprenda a fazer o farm. Fazer e desfazer. Já encontrei, viu? Tutorial completo. Pronto, aqui eu ensino. Mas, nesse exemplo que eu fiz aí, só você voltar a live depois e fazer que dá certo. Beleza? Show de bola. Aí o link aí. Beleza, meu? Muito obrigado. Tenho certeza que esse vídeo você vai entender. E nesse vídeo específico aí, eu ensino como fazer e desfazer. Beleza? É... Aqui, ó. Outros pechados show de bola. Ele perguntou aqui: Minha, Minhas carteiras ficam no celular, mas eu não consigo conectar a MetaMask do celular para o PC. Apenas Trust. Você não tem alguma tática para isso conectar? Rapaz, eu sinceramente. É, para quem acompanha meu trabalho, sabe muito bem que eu não faço, até hoje, eu só fiz um, uns vídeos para o um curso utilizando MetaMask. Aliás, utilizando Trust Wallet, né, para o celular. Eu, particularmente, utilizo só Metamask, que utiliza o computador, né? Mas é basicamente a mesma coisa. Eu não tenho experiência, nem forma prática, mas eu nunca vi ninguém ter problemas, né? Com a, com a Transituality, usando o celular. É basicamente a mesma coisa. né? Só que, assim, o vínculo, né? É que você faz o vínculo. Eu até eu acho pelo celular mais fácil. Não uso, porque, meu, celular, eu acho. Assim, sinceramente mais por baixo, digamos assim né mais fácil digamos que portátil né até porque o celular é portátil mas eu passo como envolve muito valores né eu fico com medo de colocar meus valores no celular acredita assim sei lá eu tenho umas, umas teorias aí muito louca não de, de de golpe no celular de perder a questão é assalto um cara que me conheça, digamos assim, né? E no computador, mais complicado, mais difícil. Um exemplo, né? É um, uma, uma parada assim. Eu não sei se vão entender o que eu quero falar. É a segurança. É a segurança. No computador, tá no computador, né? Um negócio mais confiável, viu? Olha aqui. Ó, minhas carteiras seguem no celular. Mas eu não consigo conectar a Metamask do celular para o PC. Não consigo conectar o do celular para o PC. Ah, apenas a Trust. Você tem alguma, alguma tática para ir conectar? Não. Mas tem uma galera que utiliza. Tem uma galera que utiliza aí é, Metamask também pelo celular, que algumas pessoas comentaram aí. Tem até um aplicativo, né? Eu até tenho aqui o um aplicativo do Metamask no celular, mas não usei não, viu? Eu só baixei para ver aqui se tinha, mas não, não vinculei. Mas, sinceramente, se você tem a Trust Wallet no celular, você pode utilizar. Tranquilo a Trust Wallet, até porque o formato de você fazer o farm fazer e desfazer é a mesma coisa, né? Isso eu tenho certeza, já fiz o um teste, né? Não vai modificar nada, beleza? Meu ponto de vista, né? Agora o pessoal que tá na live aqui, se puder explicar melhor pro pessoal, para o amigo aí que já tem, já utiliza, talvez a MetaMask pelo celular, para ajudar você, né? Que eu não utilizo, né? A MetaMask eu utilizo no computador. É, aí, uma boa questão. O celular que eu usar pra criptomoeda deixar a gente ficar em casa. É uma boa estratégia também. É uma boa estratégia. Metamask. O Elton Carvalho perguntou. Metamask. O que é que diz do errado, amigo? Mas é Metamask que dizer. Porque assim, é, é algo de segurança, viu? Para vocês. Digamos uma dica aí digamos que você tem uma boa grana no seu celular não no seu celular tá vinculada na, na, na digamos na meta, meta não vamos para trust wallet na trust wallet e aí alguém sabe algum amigo seu amigo não né que é um amigo não faz a coisa dessa algum que disse seu amigo sabe se tem uma boa grana né e aí ele pode indicar para uma outra pessoa que ele faz um mal né que ele, ele assaltar e tal e aí vai fazer obrigar você, um exemplo, a querer tomar seus valores do criptomoedas para acontecer. e agora, Você com a arma na cabeça, né, você vai fazer ou vai morrer, né? então eu particularmente não utilizo por isso, né? não utilizo por isso. se o cara que Deus o livre um, um, fosse um assalto aí ia pegar o celular, né? o dinheiro e acabou, né? porque não utilizam, está no meu computador, né? está no computador que é uma segurança, mas minha opinião, né? Agora, para quem tem um, um pouco de dinheiro e tal, né? Não, tá tranquilo. E outra coisa também: as chaves privadas, tem muita gente que salva as chaves privadas, deixam salvos na onde no próprio celular. Se você, que Deus o livre, é roubado, o cara é um ladrão, Deus o livre, chega, pá, assalta você, normal, um assalto normal, leva o celular acabou se suas chaves privadas estão salvas no celular e agora já foi da suas chaves privadas da MetaMask, chaves privadas da Trust Wallet e agora já foi pega o seu dinheiro para sempre não tem nem, ninguém vai ter acesso mais então é algo assim que questão de chaves privadas a recomendação é notar né notar tem aquele uma coisa de, de aço também né que é nocriptostila no, coisa assim você salva numa uma chapa de aço Aquilo ali eu não vejo como necessário não tá salva numa agendazinho no caderno alguma coisa que você tem acesso a ele ninguém tem acesso a você e que você não perca né coloca ali salvo escreva ali e tal Guarda em outros locais né de segurança e acabou pro escrito deixar no computador ou deixar no celular as chaves privadas é um problema, né? Pode ser hackeado ou né, se acontecer algum golpe para o computador, perdeu, né? Então fiquem atentos aí. Beleza? Salve, meu amigo, Tiago LG. Vamos pra cima. Já falei sobre ela, meu amigão. Vinícius Dantas, sobre a Gala. Já falei logo no início da live. É... Ah, show de bola que o Guilherme falou aqui. O Gilberto. Eu uso no uso no PC porque é fixo e tem antivírus pago, completo. E no celular, se perder, já era. Pois é. Ó, Metamask. Tem que, tem que entrar no navegador na Metamask, entendi. Tem um aplicativo, não né? Tem um aplicativo aqui, mas eu nunca reparei se prestava ou não. Mas no navegador, entendi. Tomoza! Boa noite, meu amigão. Tudo bom? Vamos lá? Aqui, ó, uma dica da Ana Costa. O El, se ele já usa o MetaMask no celular, ele tem que baixar uma extensão do MetaMask para o PC, que é a que nós utilizamos, né? Eu uso para o computador, não uso a extensão. Ele pode importar né, o que já tem, ou criar um novo. Se importar, precisa as palavras-chave, que é as chaves privadas que eu falei, né? Isso aí. MetaMask, viu, amigo? Que ele botou MetaMax. Talvez seja por isso. Talvez seja isso aí, viu? Você tá digitando, talvez o nome é errado, né? É MetaMask. Ó, vou digitar aqui, ó. MetaMask. Pra MetaMask, né? Talvez seja por isso também. Beleza? Vamos para cima. Show de bola. É. é. Exatamente. Deixa eu ver aqui. Já, amigão. Essa moeda eu vi alguém falando na live aqui há alguns dias. Deixa eu ver se já tem aqui no CoinMarketCap. Acho que já tem, né? Deixa eu ver aqui. Caiu 19%, né? Aqui, ó. 2 centavos de dólar. Caindo aí. Quase 20% nessa Tóreon. Tem um supply de 5 bilhões, custando 2 centavos. Rapaz, queda pesada, hein? Foi lançada esse ano. Nova, nova, cheirando a leite. Mas tá com um volumezinho muito baixo, né? 520 mil só. Dentro do cap, né? Aí, aí sim, né? Vou olhar agora a check, amigão. Vou olhar a check. Tiago LG, comprei... É... Comprei mais umas cake hoje na queda. Muito bem. Comprei também bastante hoje, né? Até mostrei mais cedo na live aí. Show de bola, irmão. Muito obrigado. Vamos pra cima. É, vou olhar já já, viu, meu amigo Marcos KGA Check. Deixa eu botar na agulha aqui pra não esquecer. I Cash, né? Cadê ela aqui. Na agulha pra não esquecer. Carlos Afa, AFA, boa noite. É. Entendi. é como eu deixo meu saldo na pool rendendo composto sem tirar? Como eu deixo meu saldo na pool rendendo composto sem tirar? Muito simples. Vou mostrar aqui a você. Você primeiro vai ter que aprender a fazer o farm, né? Fazer o farm. Se você já sabe fazer o farm, maravilha. Por quê? Porque para você fazer né? os juros compostos, no farm No farm Você precisa o que? Você precisa fazer o saque Digamos que tem um bom valor aí Não sei quanto você tem investido Mas digamos que Você tem aí, digamos que 50 dólares Aí você tem que sacar Saca, reveste, reveste Se for aqui só Saca só aqui Saca Beleza Quando você saca Ele não vai virar Não vai aumentar seu patrimônio aqui Não vai aumentar seu patrimônio aqui Não é isso aqui, ó, quer dizer Aqui embaixo Não vai aumentar o vai acontecer? Você tem que formar o par novamente. Aí você vai lá no mesmo processo para formar o par. Se você está usando pose e buzz, tem que deixar a metade pose e a metade em buzz para fazer o par. Normal, como se fosse a primeira vez. E aí vem aqui em Depósito. Clica em máximo. Confirma. Pronto. Aí ele vai aumentar novamente. E aqui você vai fazer todos os dias, ou uma vez por semana. Porque aí você vai fazer. Os descompostos do seu investimento. Então, de acordo com o seu valor que você fez aí, né, que você é, já investiu, vai aumentando a cada dia. Se for uma banca pequena, não compensa fazer todos os dias. Tem que fazer a cada três dias, cada uma semana, cada quinze dias, né? Depende do seu valor. Porque cobra uma taxa de uns cinco reais, máximo de três reais, né? Então, não compensa fazer aí nas duas confirmações os R$ reais seis reais depende do, do momento né então se for o um valorzinho baixo não compensa né tem que deixar aumentar a sua banca aí para fazer um reinvestimento digamos cada sete dias ou cada três dias beleza aí só você sabe o quanto que você tem para fazer o reinvestimento e isso no farm quando é no staking isso é muito mais simples né pagar menos é muito mais simples porque no staking você vem aqui é, cadê? Pulse. Vai lá em Pulse, no Stake. E aí você só. Já tá aqui no Stake. É só investir, né? Clica em mais, por exemplo aqui, ó. Que eu tô. pegar a base aqui da, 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 do, da Cake, que já tenho. Clica em maisinho aqui, ó. Clica em maisinho. Ou melhor. Maisinho não, eu tô viajando. Clica no, no Coletar. Aqui no, na Cake assim. Clica em Coletar. Já vai direto, né? Vai direto já reinveste. Aqui, ó, coletar. Beleza? Tem aqui, ó, 59 centavos de dólar. Ou se já tem algumas algumas position, aqui no caso o cake, eu tenho mais, eu venho aqui, clica em máximo, ó. Já tenho 0.11 aqui, clicar em confirmar iria reinvestir novamente, né? Reinvestir, não precisar formar par. Já reinvestir direto, né? A mesma coisa na position, né? Aqui não tem como fazer porque não tem nada. Mas você reinveste direto. Beleza? Paga menos, obviamente, né? Duzentos né? e Se compara com o farm, né? Mas se você aprender no, naquele vídeo que eu mostrei, que eu coloquei no chat aí, eu explico como formar o par, né? Beleza? Aí tem que formar o par e faz o seu reinvestimento. Vai reinvestindo, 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 reinvestindo. reinvestindo. E vamos para cima. Beleza? Olha aqui, ó. O Marcos Cajé falou: "O é well, para fazer esse farm na position, tem que ter BNB Pose também. Se você escolheu o par BNB Pose. Se você escolheu o par se Você escolheu o par. Cadê? Aqui tô nem ni... não tô nem tô nem staking. Ó, o que mais tá pagando é Pose Buzz. De. Beleza? Pose, buzzed. Beleza? Então, na position. Olha aqui, ó. Na position. O que mais está pagando é Pose, buzz. Não um pouco mais do que Pose, BNB. Pode fazer, pode. No Pose, BNB. Se preferir. É quase igual, né? Está bem próximo a porcentagem aí. O detalhe muito importante é que nunca, nunca vocês devem ficar zerados em BNB, nunca. Todas as, é, essas exchanges, essas DEXs, vocês da rede da Binance Smart Chain, né? Obviamente, claro. Vocês precisam ter BNB. Ah, tem que ter uma unidade BNB? Não, não. Frações, porque as taxas são cobradas em BNB. Então, é cake, nunca é cake. Ah, na Pancake Swap não tem nem aí. Na Pancake Swap, sim. Mas vocês não devem ficar zerado, porque zerado de BNB, BNB, vocês não conseguem fazer nada aqui dentro. Nem sacar, nem reinvestir, nem coletar exatamente nada. Beleza? A mesma coisa aqui. Se tiver zerado, zerado e BNB, vocês não irão fazer nada. Agora, em relação à a, a farm, tem a duas possibilidades. Se você quer fazer puzi Pose buzz, tem que ter Pose Buzz. Quer fazer, quer fazer é, Pose BNB? Então precisa ter Pose, Pose BNB. Lembrando que no BNB, é um, já falei agora há pouco, mas tem pessoas que vão ficar atentas. Se você fizer pose BNB, não coloque o máximo de BNB, viu? Se colocar o máximo de BNB, você fica empolgado e então deu a minha banca, bota o máximo de BNB e zera. Você forma o pai, vai zerar porque ele tá sem nada de BNB, né? Então fiquem atentos aí, para não ficar zerado de BNB, que sem BNB não faz nada, nem sacar consegue nada, nem sacar. Vocês não conseguem, beleza? É... Então fiquem atentos aí, que é o um mar de oportunidades, viu? show vamos para cima rapaz neste momento eu tô com 52. e É em reais bicho 52 mil reais você vai ganhar nessa porcentagem atual no Farm da pose na pose é, pose Busy, que é o maior 52 mil reais você vai ganhar aí Rapaz, cerca de uns mil reais por dia, viu? eu acredito. Os mil reais por dia, viu? Dá uma boa grana. Você colocar na Posebuzd, esse valor aí vai dar mais ou menos aí cerca de mil reais por dia, viu? Eu creio que isso. Não sou muito bom de cálculo, não, mas pelo o que eu tava, né, que eu tinha de investido lá, que é cerca de 12, 13 mil no auge, né? Vai ser por aí, viu? É que caiu a porcentagem. Tá em é 1.200, né? 1.100. Vai até 800, mas deve ser por aí, viu? No mínimo, no mínimo, aí eu acho que uns 800 reais por dia. Esse valor aí, viu? Creio que por isso, por aí. Puzz e Beleza? É. Ó, interessante aqui, o Tomoza Qual seria a melhor estratégia para position nessa queda? A estratégia. Né, não? Sei lá. Nesse valor, não. Não, sumir não vai, né? A possibilidade de sumir os seus valores não vai. Mas qual é a estratégia? Você não colocar todo, né, amigão? Você coloca ali mil reais, né, pra aprender. Nunca você deve colocar muito dinheiro numa coisa que você não sabe. Nunca na vida. Nunca. Você primeiro tem que aprender, aprender, aprender. Você faz o farmzinho, monta o pá. monta o pá. e aí você vai. Depois que você aprende, que você faz o pá, e você monta. Vai, eu dei uma lixa com o pra para com 52 mil reais Uma coisa que eu não sei. Não, não passa não. Perder não vai. Que não tem como perder, né? Não vai. Não tem como existir a possibilidade de perder. Se assim numa conversa, só não existe. Vai para algum lugar. Perder não vai. Vai para algum lugar. Você tem que entender né? Tem que entender da plataforma, tem que entender o que está fazendo, né? Conhecimento, né? É questão de conhecimento, mas não faça isso não, para pouco qualquer... você coloca uma eu primeiro, né? Com ele, ele bota um pouquinho ali para aprender. Beleza? Depois você vai aumentando. Rapaz, a estratégia foi o seguinte, meu amigo, o Tom. Ó, eu comprei position, coloquei aí na época cerca de 10 mil reais em 5,10, e 5,10. Beleza? Depois ela foi esticando, esticando, esticando e aumentei mais, fiz alguns upgrades, foi para uns 12, 13 mil, né? Tá ganhando aí só nos últimos três dias que, é referente ao valor investido, que eu saquei menos 500 reais por causa das referências. Eu estava sacando acima de 500 reais, né? Porque as referências ajudam. Só no último dia que não teve como. Ele despencou. E eu deixei bem claro: comprei de 5,10 e ela bateu quase 8 dólares, né? Bateu 7 cacetada por unidade. E quando ela despencou, estava em 5,60, 5,70 dólares. Eu deixei bem claro que iria vender se ela caísse abaixo de 5,30. E aconteceu isso, né? Despencou, eu vendi 80% e aí hoje ela bateu quatro e pouco vi quatro comprei quatro só me engano né quatro caiu mais agora né tem mais caro um pouquinho caiu agora quatro e noventa né isso e aí eu comprei mais um pouquinho né comprei mais um pouquinho e a minha estratégia qual é agora a minha estratégia minha estratégia agora não é sacar mais a minha estratégia agora é reinvestir beleza é reinvestir é por exemplo Bateu aí cerca de uns 150 dólares, 200. Eu monto o par novamente de buzz e boost né? Aumento, é, vem aqui, ó, depósito e aumento. Beleza? Provavelmente é, hoje, segunda-feira, talvez quarta-feira, né? Quarta-feira, com os valores aqui dos rendimentos mais os referidos. Então, eu irei e faço reinvestimento. Reinvestimento. Irei fazer isso por 30 dias. Beleza? Então, a minha estratégia, a minha estratégia é essa, certo, galera? Minha estratégia, minha estrat... Minha, estrat... Minha, estratégia agora. minha estratégia é essa, é reinvestir por 30 dias, ver como vai ficar, né, essa situação da position, até porque já ganhei muito dinheiro com ela, né, ganhei muito dinheiro com ela, então agora, com esse dinheirinho, vamos aumentando aí. Beleza? Show de bola. O Cleoson falou que com 20 mil ganha 6 dólares. Com 20 mil ganha 6 dólares. Então você vai ganhar. Rapaz, vamos ver aqui. Tem como saber, né? Na position. Tem como saber. Ó, diariamente. Você com a banca de mil dólares, mil dólares, você ganha vinte e dólares por dia, certo? Numa banca de mil dólares, você ganha vinte e dólares por dia. Então, se você tem cinquenta mil, de mais um pouco mais de 50 mil, você tem dez mil dólares, né? Um pouco mais de 50 mil. Vai ter 10 mil dólares. Não é só aumentar aqui e multiplicar por 10, né? Vai ter aqui 228 dólares por dia. 228 dólares por dia. Aí, mais que eu imaginei aqui, ó. Dá errado aí. Foi quase como eu falei. Eu falei mil, mil reais, né, por dia. Dá 1.212. Ó, 1.212 por dia. Por dia. Com 50 e poucos mil reais aí. Beleza? Então, por dia, você vai ter com esse valor aí, 50 e poucos mil reais, vai ter aí mil. Com essa a cotação atual, da fração atual. Rapaz, é muita coisa, bicho. Você é louco. Eu ganhei por uns três dias, né? Cerca de 700 reais, né? 700 e pouco. Aí depois ficou né? Que foi no começo lá. Ave Maria. Beleza? Deixa eu ver aqui uma questão aqui, viu, galera? Eita, olha aqui, ó. O amigão Superchat super chato, é show de bola. Gratidão aí, amigão. Evandro Santana. Se o Poker em pré-venda, pesquisa pelo senhor Renato no Google. Vai pra lua. Poker Muito Obrigado por chatear tá show de bola. Poker tá vendo aqui? Segurando Poker ganha Buzz'd. Poxa gente. você segura, você segura poker, é, Pokerfai, ganha Buzz'd. Inovação em transações financeiras no Poker Online e ao vivo online e ao vivo, né? Tá, eu, a minha tradução de tá ridícula ou cara foi bem redundante aqui, né? Não, foi redundante mesmo, porque online é ao vivo, né? <laughs> ou eu tô errado, ok? Se é online é ao vivo, né? Foi é redundante aqui, porque faz em breve na PancakeSwap. Não tem ainda intercâmbio na Pancake Swap, Pokerfy. Salve, engano, teve alguém que falou sobre essa moeda semana passada aqui na live, sexta-feira, acredita? Ou foi alguma, foi alguma sobre poker que teve aí. Mas deixa eu ver o Twitter dela, mas tá. Gervano Guimarães, boa noite, amigão, tudo bom? PokerFi. Já tem aí 7.400 seguidores, né? É brasileiro esse projeto, né? Brasileiro. É, agora. Poucos inscritos aí. Assim, em o engajamento fraco, né? Tá com um engajamento fraquinho, viu? Como é nova ainda, né? Pela quantidade de inscritos, tá fraco engajamento aí. Beleza? É porque é um público forte, né? Se ele pegar uma. Se essa crescer esse mundo de poker aí, pegar essa criptomoeda, é. O projeto em si. Não li, obviamente, mas só em falar em pôquer pode ser algo muito revolucionário, porque pôquer é algo assim muito forte, né? Muito forte. Inclusive, tem um amigo meu que tem uma parceria com ele, que ele tem uma é, uma, uma empresa de pôquer, né? Não sei como é o nome, se é loja, não sei como é que fala na nomenclatura. Uma parada de pôquer, um, como se fosse um cassino só de pôquer, né? Ele tem inclusive ele tá no informe Foz de Iguaçu tá no campeonato de pôquer aí muito forte né vocês focarem aí no projeto tem que ganhar dinheiro não é isso show de bola galera hoje para quem não sabe eu fiz, eu fiz algumas compras né isso eu fiz algumas compras comprei hoje é pose né a position comprei Cake, certo? Comprei Bitcoin. Quem acompanhou que é a live logo no início aí? Eu fiz algumas compras ao vivo, né? Comprei Bitcoin. E comprei é, Solana, né? Isso. Solana. Ele ficou uma michariazinha. Lá, uns 60 e poucos dólares, né? Eu não comprei mais nada. Talvez ele depois comprar mais Solana para arredondar lá. Tá muito bom. E Solana é maravilhosa. Vai estudar né? essa moeda aí. Beleza? Vamos para cima. Ah, rapaz, está esquecendo a criptomoeda lá do amigo que mandou reparar. iCash. ICash. Que eu acabei não olhando, né? Beleza? iCash. Vamos aqui. Que o amigo Marcos Cajé perguntou, né? Rapaz, vem caindo bem essa iCash, né? Saiu lançando uma Binance recentemente. É só queda pesada, viu? Só queda, queda, queda das quedas. Renato Oliveira! Boa noite, meu grande amigo. Ó, vem aqui, ó. Ele tava lá em cima aqui. despencou, né? Fortemente, viu? Essa cash, Tá uma queda pesada, né? Lançou recentemente na Binance. está com volume gigantesco. Agora tem 41 milhões. Tá com bom volume ainda, né? Mas nasceu seu auge. Bateu aí uns 300 milhões ou mais que eu lembro aí de, de volume, né? Caiu pra caramba, né, bicho? Essa iCash caiu pra caramba aí. tá de olho, né? Esses lançamentos de, de data Binance não peguei nunca mais nenhum. Justamente de porque ultimamente com grande frequência nelas né, em elas vem... hype para, elas hype bem depois despenca, por exemplo. A própria iCash subiu bem, né? A iCash subiu bem, depois, né? tem que ter o time não adianta essas criptomoedas que vêm sendo lançadas quando elas explodem no lançamento beleza tem que ter um bom gerenciamento de risco e um mindset bem aguçado porque por exemplo a mobox por exemplo a mbox né lançou explodiu explodiu depois colapsou né depois colapsou né é algo assim rapaz um absurdo né um absurdo porque tem a galera que vê o seu capital subir bastante, mas não tem aquele aquela precisão de força. Aquele, não é isso, é um gerenciamento de risco né, de vender. Tem que ter um gerenciamento aguçado, com o mais de 7, porque você vê se o capital vem de explodir, mas o cara se prende, não quer vender e vai subir mais, acha que vai ficar rico, né? E não vende. Que foi o caso de algumas delas. Né, com uma problema M-Box, foi pra caramba em M-Box, né? Depois colapsou. Complicado, Não é Isso tem que ter cautela, é exato. Se você fosse 100% né? Sim, né? Se for 100% sim. É, porque tem que ser a metade, não é isso? Tem que ser a metade. Deixando sempre um pedaço, uma, uma pequena quantidade. né? Como você vai fazer o um investimento? Então, deixa ali, digamos que. Para você com esse capital, deixa ali meio, bit meio BNB, né? Para pegar de taxa, fazer um investimento todos os dias. Com esse valor, com esse valor aí, meu irmão, você pode fazer o reinvestimento todos os dias todos os dias. Pode fazer, não. É para fazer, né? É como se fosse uma obrigação. Você faz revestimento todos os dias, né? Com esse valor. né, aí. Todos os dias. Aí tem que ter um. Deixar ali meio BNB, né? Para todo dia fazer revestimento, investimento, investimento. Até. Você acha é interessante, né? Já que você falou que é focar muito no. Até final do ano, você deixa lá um comentário lá em cima, que até final do ano você quer focar muito na renda passiva da position, não é isso? Então, já que você quer fazer isso, então, com esse valor, todos os dias você tem que reinvestir, né? Para aproveitar o máximo, render ao máximo o seu dinheiro. Não é isso? O Plex, membro do canal, perguntou é, qual o melhor corretora brasileiro você acha bom? Rapaz, brasileira hoje, corretora, meu amigo... Eu não tô utilizando mais nenhuma, mas de todas e todas e todas, eu particularmente é, ainda falo bem da mercado Bitcoin, porque porque eu sou um cara bem grato, né, as coisas da minha vida, graças a Deus, e eu não posso cuspir no prato que eu comi, eu comi muito no prato da mercado Bitcoin, lá quando tudo começou, né, para a minha vida no mundo cripto, então eu hoje utilizo mais que, eu, que na, na Binance, eu faço tudo isso muito melhor, com taxas menores, nem se compara com mar de oportunidades, com diversas maneiras de ganhar dinheiro, né? nem se compara, mas tratando de, de exchange nacional, eu sinceramente não vou cuspir no prato comigo. Sou muito grato à queridinha e salve, salve mercado Bitcoin, que sinceramente acho que é muito guerreira e a maior do Brasil, da América Latina também, acredito. No Brasil eu tenho certeza, mas eu creio que ser na América Latina em volume. E, sinceramente, é... comecei por lá. Tem as taxazinhas, digamos que um pouco caro, né? Comparado com a Binance. Isso é claro, mas é por causa do nosso país, né? Eu acho que ela é muito guerreira. Nosso país é um lixo. Um país assim, lixo em questão de, de governança, né? O país é maravilhoso em si, o país em si, mas agora o governo, os impostos e tal é um lixo, né? Aí meu irmão já sabe, né? ela é guerreira demais. Beleza, fala, meu amigo Luiz é, Luiz para Bitcoin. O meu amigo Luiz, o confrade, falou assim: boa tarde, confrade, é, boa noite, confrade. E quanto a Pag Cripto, a pra Cripto para Bitcoin é boa, porque lá você, você escolhe as opções de taxas, né? Que a Mercado Bitcoin não tem, a PagCrypto. Mas quando você fala de diversificação, que na Mercado Bitcoin tem várias criptomoedas, né? Na PagCrypto tem algumas, mas tem algumas delas que você não tem, não tem liquidez, você fica preso nelas, né? Não pode vender para comprar uma fortuna. Então, para Bitcoin, né? Para Bitcoin, a PagCrypto é interessante para transferência de Bitcoin, lá você escolhe as taxas, né? O valor das taxas. Se não me engano, tem umas quatro possibilidades, né? Os cinco. Então, para Bitcoin, a PagCrypto acho interessante, melhor do que o mercado Bitcoin. Para Bitcoin, mas para altcoins aí a Mercado Bitcoin é melhor. E é, tá ainda. Eu não sei como é que tá, porque na minha época que eu fazia era. que eu fazia depósitos, tinha que tirar. Era cheio de frescura mesmo naquela época. Tinha que tirar foto do comprovante, com o RG, com o nome do valor. De cada comprovante, uma selfie e enviar. Era sempre assim. Dificulta demais, né? Olá, o meu amigão. Já falei sobre a gala, viu? Logo no início do vídeo. Beleza? É realmente, eu não sei como tá hoje, né? Mas era assim. Não sei como é que tá hoje, né? É porque assim, galera, eu sou cara bem realista. Eu hoje, por exemplo, amanhã, né? Amanhã eu irei fazer um saque, né? Irei fazer um saque. E aí o saque será de onde? Tá Binance, obviamente, né? Não irei fazer de mercado de Bitcoin. Pra mercado de Bitcoin mandar para minha conta no Brasil, né? Não. Eu faço do própria Binance, né? Da própria Binance, beleza? Show de bola! Hum. Se for crise mundial, Bitcoin vai subir, é, sim. É uma onda, meus irmãos, Fiquem atentos aí, porque hoje, hoje mesmo mercado eu vejo como grande oportunidade, né? Grande oportunidade para algumas entradas lucrativas aí. Por exemplo, vamos novamente que ver o gráfico do Bitcoin. Pra vocês têm uma ideia como é que tá agora. Eu tava aqui, vou fechar isso aqui e vou lá em clássico. Iremos ver o gráfico do Bitcoin novamente aqui. Vamos ver o gráfico do Bitcoin. Novamente, vocês terem uma ideia como é que tá a situação Nosso queridinho, e salve, salve, pai de todas Olha, deu uma bugada no gráfico Despencou, colapsou o Bitcoin, zerou, viu? <laughs> tá zerado o gráfico do Bitcoin Deixa eu ver se atualiza aqui, tá bugado, né? Às vezes acontece, viu galera, isso aí Cara, Meu Deus, zerou o Bitcoin Olha, tá bugado mesmo, viu? Bugado, bugado. Olha pra isso, rapaz. Isso é um Trade View, né? Que bugou. Deixa ele desbuga aqui, viu? Quando acontece isso, gente tem que fazer o quê? Tá um F5, né? Dá um F5 pra ver se ele volta. Se ele não voltar, eu boto o oh, Bitcoin Buzz. É, não quer voltar não. Aí eu resolvo isso aqui agora. BTC Post. Que é a mesma coisa. Aí voltou. Só fui querer mudar. Ele voltou, né? Vamos aqui. Ó. Ave Maria. No gráfico de uma hora tá uma queda absurda, hein? 42, hein, galera? Caiu mais aí. Olha aqui ó, onde tá. 42,700, viu? Tá perdendo esse fundo aí, viu, bicho? Onde eu comprei, né? Ó, pode ser até uma boa oportunidade de ele cair mais aqui. Onde tá? perder esse fundo aí, viu? Fiquem atentos. Que se ele cair mais, perder esse fundo aqui, confirmar esse padrão de queda aqui no gráfico diário. Ah, meu irmão, eu vou comprar mais embaixo. Média bem mais embaixo. Olha que delícia. Ó. 42,700, viu? 42,700. Fica atento aí. Ó, querendo perder, viu? Tá querendo perder de estribeira nesse fundo aqui. Perdendo esse, qual é o mais próximo? Esse daqui, ó. Perdendo esse, qual é o mais próximo?

Aqui, ó. Do dia 5 de agosto. Beleza? Do dia 5 de agosto. Beleza, meus irmãos? Se ele buscar aqui os 37, é compra novamente, né? É compra novamente. Porque aqui aqui foi um, é um ótimo lugar de compra. Um excelente. Eu não comprei aqui, né? que foi nesse fundo duplo aqui, ó. Se ele rompeu, meu irmão, não tem essa. Compra lá embaixo novamente. Faz no médio, cada vez mais baixo. Ave Maria. Esse é ótimo. Para o Bitcoin, né? para o Bitcoin. para mim que acompanho, que o Bitcoin sempre. São nessas oportunidades que eu faço minhas comprinhas, né? Mas eu particularmente, eu sinceramente tô bem positivo. Eu acho que isso aqui... Ele não vai ter força não, viu? Vamos aguardar as próximas horas e amanhã principalmente, vamos um estar de olho. Sinceramente eu não creio que ele vai buscar não os 38, os 37. Não creio não, viu? Vamos aguardar aí, mas sinceramente não vejo não nos próximos dias, né? Se for compra, se for é compra. Se for não tem ponto onde correr. <laughs> o Gervano, você acha que vai descer? Eu creio que não. Para os 37 é Ricardo Pe... Ricardo Pereira comprar com que dinheiro homem, é complicado eu já mandei amigão o link aí ó Vou mandar novamente aqui ó. ó ó o link ó a mesma coisa sei que aí foi um... esse vídeo se não me engano foi um corte da Live anterior na live anterior eu expliquei fazer na sequência da position. Mas aí não tem, não tem erro. Você seguindo e lê, o segredo está em lei Você não vai errar. Beleza? E outra, não faça, não faça com é, um valor alto, não. Para ele não se aprenda. Bota a mixaria ali 100 dólares. Você bota 100, 100. Monte o Pazinho com 200 dólares. Beleza? Você monta ali o pazinho com 200 dólares, 100, 100. Um exemplo. Né? Tem esse capital todo aí. Você monta o pazinho com 200 dólares. Beleza? 100, 100. Para você aprender. Depois que você aprender. Aí você pode aumentar novamente. Não tem pressa. Aumente para 500, para 1.000, para pegar o macete e tal. Pegar confiança. Aí depois pode aumentar, né? Papacalhar dinheiro. O que você quer. Papacolheiro dinheiro. Beleza? Mas. Repito mais uma vez, você coloca primeiro um pouco de dinheiro para aprender. Nunca você deve fazer uma transação grande numa única entrada. Eu até hoje tenho uma experiência: vou fazer uma transação de 10 mil reais, 5 mil reais para cima de transferência. Geralmente eu não faço de uma vez só, né? 5 mil reais para cima eu faço devido. né? É, atenção, né? Dinheiro, meu irmão, dinheiro tem que ter atenção demais, né? Principalmente com capital alto com você é, quer colocar aí né tem que ter atenção beleza galera galera meus amigos eu quero que você me fale por gentileza vamos aqui analisar esse gráfico do Bitcoin vamos lá eu faço é, enquetes praticamente todos os dias em meu Instagram vale beleza praticamente todos os dias em meu Instagram quem ainda não me segue quem ainda não me segue no meu Instagram, sigam lá meu Instagram, galera. Meu Instagram é o Elbitcoins. Todos os dias dicas aqui, o Bitcoin, Sigam o meu Instagram. Dicas, notícias, enquetes. Todos os dias trazem novidades lá. Quando faço uma compra, alguma novidade, tá nos meus stories. Então sigam o meu Instagram. Ative o sininho lá, né? Da notificação. Que meus stories é sempre notificação sobre criptomoedas. Né? Então sigam o meu Instagram. Sempre grandes novidades. E. Sempre faço enquetes lá, inclusive fiz hoje, né? E é isso. Fazer uma pergunta a vocês aqui agora, analisando o gráfico do Bitcoin novamente. Vamos aqui para o gráfico do Bitcoin. Olha só. Olha só. Nós temos aqui preço do Bitcoin no exato momento na casa de 42.400 dólares. E despencando, viu? E despencando. Quem acredita que o Bitcoin vai buscar o próximo fundo aqui nos 37. Quem acredita que vai buscar os 37, digita 1. Um. Quem acha que não vai buscar, digita 2. Quem acha que vai buscar os 37 mil dólares, digita 1. Um. E quem acredita que não vai buscar, aqui é um voo de galinha, uma queda de galinha, digita 2. <laughs> Beleza? Quem acha que vai buscar, digita 1. Um. Quem acha que não vai buscar, digita 2. Tá caindo aqui, 42, viu? 42. Vamos ver aqui. Quero saber de vocês de Quem acha que vai cair, quem não vai cair. Olha, rapaz. A maioria diz vai buscar, viu? Ó. Oh. Everson não vai buscar. Gutenberg diz que vai buscar. Ricardo diz que vai buscar. Gutenberg diz que vai buscar. Ana Corre vai buscar. Cleus diz que não vai. Tá com o Will. Marcos diz que vai buscar. Ricardo vai buscar. O Orta vai buscar. Jamie Silva também. Lucas também. Virgem Maria. <laughs> Meu irmão, galera aí, o Carlos, o César, o Marco Aurélio, Márcio Andrade. É, rapaz. o louco. Fred. Ó, o Pedro disse que não vai buscar. O Plegue disse também não. eram Couto disse que vai buscar. A maioria, Nuno, disse que não vai. O Confrade, o amigo Luiz Confrade, disse que vai buscar. Né? O Pedro disse que não. James disse que vai. Sinceramente, vamos aguardar, né? Nuno Afonso disse que não vai buscar. Vamos aguardar, né? Vamos aguardar aí nas próximas horas, amanhã. Nós já temos um resultado amanhã. Isso daí. Se ele for buscar os 40, 39, já começa a perder as estribeiras, aí é mais fácil buscar. Beleza? Se ele perder os 40, já dá indício de buscar, sim, os 37, viu? Eu, particularmente. Ainda acredito que ele não vai buscar por agora, né? Não vai buscar, viu? Eu acredito seriamente aí. Olha, tá caindo mais, viu? 42, que ele busca 41 já, viu? Tá caindo com força. Viu? Ó, despecando mais, galera. Despecando mais o gráfico de uma hora, o gráfico diário, viu? Tá caindo com força aí. Perdeu as estribeiras. Ó, despegou com força. Com força. 41 já tá, viu? E caindo mais. Tá o povo entregando aí. Vamos aguardar com vocês. Vamos aguardar. É, vamos aqui. Vamos ficar mais um tempo esperando essa situação. Ah, e Ada Cardano. Ada Cardano, amigão. Nem olhei Ada Cardano, realmente. Ada Cardano, amigo. O amigo. <laughs> Gutenberg vai, vai buscar, hein? Vamos ver aí. Tá explicando pesado, viu? 41.900, viu? Daqui a pouco as baleias levantam. Quer ver? Daqui a pouco as baleias vêm aí, pum! E compra aí com força. Ó, montou um LTB praticamente aqui, não foi? Montou praticamente um LTB aqui na Cardano. É isso? E despecando também, né? No gráfico de uma hora. Ó, o fundo aqui. No um gráfico de uma hora, né? No gráfico diário, mas tá. LTB também, viu? Deixa eu apagar aqui, ó. Também LTB, né? E vai que vai, vai que vai. É, mas isso daqui é. Tudo esperando, como falei. Tudo aguardando o Bitcoin. Não tem para de correr, né? Que vinha aqui, a que estava muito hypada a Cardano. Aquela, aquela atualização não serviu de nada em relação a hype para ela, né? O hype para ela não serviu de nada. E o Bitcoin tá aqui. Ó, voltando a subir novamente aí, viu? Tá vendo que as balanças quer deixar? Vamos ficar de olho aqui mais um tempinho. Pra vocês terem uma ideia, acompanha em tempo real junto comigo aqui, ó. Acompanha em tempo real. 40 bateu aqui já, ó. Hein? Quanto bateu? Bateu aqui quarenta e um viu novecentos e seis e ah tá mas não subi novamente sedo de um irmão <laughs> Eu peguei de 8. O Gotenberg falou assim: cake em 10, hein, Well? 10 dólares. E enchei a tampa. Rapaz, eu comprei de 8, né? 8, 9, 10, que foi lá bater esse ano, né? Em maio, salvo engano. Deixa eu ver aqui. Mas salvo engano, né? Eu comprei. Deixa eu ver aqui, pelo não, não Vou falar a verdade aqui para vocês. Mostrar na prática. Eu nem lembro. Mas se não me engano, foi isso aí, viu? Não tenho certeza. Vamos ver agora. Qual foi o fundo que eu peguei? Foi no fundo do fundo, né? Que eu comprei várias compras que eu vi na cake. Mas foi lá para maio, né? Deixa eu ver aqui. Aqui foi em junho, maio. Isso mesmo, aqui, ó. Em 9,45. Eu devo ter pego nos 9,50, 9,70, né? O um mínimo, né? Eu peguei uma boa quantidade de 10, 10 e pouco. Né? Uma boa quantidade, minhas contas aí. Na época eu tava focando muito na, na Binance, né? é Bem interessante Olha aqui Vamos botar Bitcoin É 18 agora Caiu bem, viu o Caiu bem, viu O cake tá em 18,73 agora 18,70 Caiu bem, viu 18,70 Caiu mais do que eu paguei, né Hoje eu peguei 19. Não é isso? Eu peguei 19. Caindo mais aí, viu, galera? O mercado é muito louco para bater aí novamente aí. Pode descolar PSOL de Bitcoin e tem que buscar lá os 10, né? Com certeza. É, tá aqui, ó. 42. 42 e 100. Tá se mantendo bem, viu, galera? Nessa faixa aí. Enfim, vamos aguardar mais detalhes para amanhã, para ver a situação, como vai é ficar o preço do Bitcoin nessa situação. Eu particularmente acredito, ainda acredito, hoje, como é dia 20, né? Pagamento de quinzena aí no. <laughs> pagamento de quinzena e o mercado está despencando, a galera está recebendo dinheiro hoje, mas quando for lá para o dia 23, 25 por aí, começa a alavancar novamente, que o povo tá com. Vai começar a comprar mais com força aí, né? Beleza? <laughs> Nada a ver essa comparação. Ó, 41.900, viu? Ó, mais, viu, bicho? 48.00, só. 48.00. 41.700 já pegou. E vai que vai, viu? 41.700. 41.600 é queda, viu? Agora, pelo as me mesmo, perdeu. 41.500 e vai, viu? Ô oh, louco, bicho. 41.400, 41.300. Eita. Vai que vai, galera. 41.300. Perde no volume. Ihu, <laughs> chama que é sucesso. O Gotenberg aí é um é um, não, rapaz. Pra 37 é chão, viu? Pra 37, quantos porcento é? Vamos ver aqui a porcentagem, pra 37? Vamos ver aqui agora, viu? Pra 37 é chão. Vou colocar no gráfico diário aqui. Vocês teram uma ideia, Eu bugou aqui o gráfico. Pra 37, rapaz. Pra 37 é chão, viu? Deixa eu botar aqui uma barreirazinha, um, um raio aqui em 37. Que eu botei no buzzer, né? Aqui, ó. Vamos ver aqui. É 9% de queda, pô. 9% pra contar despencando desde aqui, né? Pegando de hoje. 13%, seria quantos por cento? Seria 20%, né? É, eu acho muito, muito chão, viu? Muito puxado, muito puxado. Não é possível. Já aconteceu várias vezes uma queda como essa, mas vamos aguardar. Aí, sinceramente, eu acredito que daqui a pouco as, a força compradora vem com força. Daqui a pouco, eu acredito que a força, o, as grandes baleias, vem entrar pesada. Aí, viu? Comprando, vamos guardar para ver, né? Vamos aguardar. Não é a primeira vez que isso acontece, não é a primeira vez que isso acontece. A música de olho, mas para quem tem os aplicativos aí, né? Coloca os alarmes, coloca o alarme 37 porque se, comp... se ele despencar 37, ele comprar mais, né? Bitcoin, né? Comprei aqui 42 e pouco, 43. Então ele comprar novamente aqui embaixo em 37 ou menos, aqui porque eu pegar os 37 para despencar mais, né? Compro mais aí novamente e vem fazendo médias cada vez melhores para variar, né? Beleza? mas enfim vamos aguardar amanhã para quem não me segue no Instagram siga fique atento a, né, a enquete no Instagram que eu sempre posto lá né postei hoje todo dia tem enquete então fiquem atentos às notícias novidades sempre beleza mais de duas horas de live muito obrigado quem acompanhou até aqui galera que não é inscrito no canal inscreva se ative o sininho detalhe tem um grupo de sinais o melhor grupo vip de sinais do Brasil tá em queda não está vendo sinais mas quando o mercado reverter a situação, meu irmão, são vários e vários sinais enviados. Tá o link aí fixado nos comentários, na descrição. Primeiro link. Tem dois grupos, o sem alavancagem e o com alavancagem, beleza? É sem dúvidas, o melhor grupo VIP de sinais do Brasil. Show de bola? Vamos para cima. Abraços a todos, que é todos com Deus. Fiquem atentos aí ao preço do Bitcoin. Será que vai buscar os 37? Eu creio que não. Mas, enfim. Né? Esse mercado tá incerto. Né, temos que aguardar aí. Vamos para cima. Beleza, meus irmãos? Muito obrigado a todos vocês. Que todos com Deus. E é como se fala, né? Se você tem dinheiro, mas não sabe quem investir, eu tenho a solução. Que todos com Deus. Até o próximo vídeo, próxima live. Se Deus quiser. Abraços. E agora vamos aguardar se o Bitcoin vai buscar o 37 ou não. Fui, meus irmãos. Ah, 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 ah.